Uh. E aí, gente, como é que vocês estão? Tranquilos? E aí, gente, como é que vocês estão? Como é que tá a segunda-feira de vocês? In semana iniciando. O Mingau tá ali, o Mingau tá ali. Se vocês viram os stories do Insta, o Mingau tá aqui comigo no meu quarto. Eu não sei se ele vai ficar aqui ou se ele vai vazar. Porque ele geralmente é indeciso. Ele geralmente não quer, não quer ficar comigo, né, Mingau? Mas ele tá ali. Uh... E aí, e aí? Olá, olá, boa, boa tarde, gente. Boa tarde. Vocês almoçaram? Já almoçaram? Voltaram da escola, sei lá, ou vão pra escola. Gente, cara, eu tô meio perdido no QSMP. Eu não consegui acompanhar os dois, os dois últimos dias, porque eu tava fora de casa. Eu vi que o IPR conseguiu um jeito de quebrar a federação, ou seja, provavelmente ou o IPR vai ser preso, ou vão bloquear o Wishling. <laughs> Nenhuma fuga impossível, cara. Nossa, dá moral, que evento foda, mano. Eu, o problema foi o Walter, o Walter Bob, né? Final triste. Pegamos o final canônico, mas foi o final triste. Tristeza. Você não não, uh, já almoço pra ir pra escola. Quero mudar pra de manhã. Mano, estudar de manhã eu gosto, eu gostava. E aí, JP, bem-vindo à live, como é que você tá? I don't know if there's anyone in this room that doesn't speak Portuguese, guys, but be welcome. Uh, today's stream will be bilingual, so will be talking Portuguese and English. Uh, be welcome. And am planning to make more English streams probably. For now it's just Fridays, but I'm, I'm planning to do on Thursdays too, on Tuesdays, Tuesdays. No, Thursday, Thursday, Thursday. Eu estou pensando, galera, em fazer lives bilingues com mais frequência. Na verdade, bilingues não, lives totalmente em inglês com mais frequência. Ah, uh, mas eu ainda não sei. É, provavelmente vai ser quinta e sexta as lives totalmente em inglês e, e lives somente nas terças. Não sei. Eu tô pensando em reduzir um pra três dias por semana de live. Porque eu tô, mano, eu tô precisando fazer as coisas do canal. Tem muita coisa acontecendo. <laughs> bom dia, bom dia. Como é que vocês estão? Eu tô bem, gente. Eu tô bem. E vocês? Walter virou carne moída. Não, velho. Não fala isso, não. Parou, parou. Bom dia, bom dia, batatinha. Como é que você tá? Você conseguiu entender? Eu, eu, Marco, eu nem li, mano. Eu nem li, cara. Mas deixa assim... Eu sei que é um enigma lá, que não importa. Eu, eu, eu tô boiando, mano. Deu nem li, velho. Eu sei que tem a ver com o Richardson, mas tipo assim... Eu vou esperar pra ver o que vai dar, mano. Eu não vou acompanhar, provavelmente. When I change to uh, the morning, you can speak it slow? Uh, because I, uh, Eu não sei, eu vou, Wolf, eu não sei se eu vou poder fazer isso aí não, mano. Porque a minha ideia é migrar, então tipo assim... É, não posso ficar fazendo coisas que vão acabar me, me segurando no conteúdo PTBR. Eu posso falar devagar, se você não entender alguma coisa você pode perguntar, mas, tipo assim, a minha ideia é falar de uma forma natural, rápida, pra a galera que entende só o inglês não estranhar. Então, tipo assim, é, não sei se, até que ponto eu vou conseguir é, falar devagar. Porque o que eu mais estou tentando é fazer o meu inglês não ter sotaque. Não, não é que não ter sotaque, a questão é que eu tô tentando é fazer meu inglês não não ser alguma coisa estranhável para a galera de fora. Será que os moços vão abrir live? Gente, eu não sei. Hoje é um dia que provavelmente eles, eles abririam. Não sei, porque tipo, talvez eles só abram quarta, porque o sábado vai estar tá quarta, né? Hoje e amanhã o sábado não faz live. Então eu não sei. É, e qualquer coisa tem as legendas. Se a legenda não funcionar, você pede pra eu repetir ou alguma coisa assim. O que você acha so sobre os enigmas de ontem? Gente, eu não sei, porque eu não acompanhei muito. Eu vi uma partezinha, um, tipo, uns 20 minutos live do do, do do Celtic, que ele tava acompanhando e quebrando umas areias, umas areias, e era tipo umas tasks relacionadas ao Richardson. Mas eu tô meio boiando nessa parte porque eu tava fora de casa o final de semana inteiro. Eu não tava acompanhando as lives, não consegui. É, então acabou, acabou que eu tô meio boiando nessa parte. O que, que vocês acham que vai ser isso? Vocês acham que é alguma coisa canônica do Romero Riches ou alguma coisa sobre a federação? Você não falando do tá bom? O que, que é Bulué? Eu também não vi tudo, eu tava vendo o VOD. Velho, no in... ah, acho que a única live que eu vi o VOD foi a primeira live do KSMP dos BRs. Não, não, não parei nunca, nenhuma vez pra ver o VOD. Se eu perco alguma live, eu não eu volto. Eu não consigo, mano. Não dá tempo. Federação? Como assim, Federação? Vocês acham que é da Federação? Aquelas tasks? Eu tenho quase certeza que o vai encontrar o um membro dos códigos. Ou algum outro grupo que ele tá em contato com eles. Ah, vocês, pode, provavelmente aquelas missões são dos códigos, né? Ou da Federação, alguma coisa assim, né? Eu acho que não vai ser do Romero Riches ainda, né? Oh, é verdade, né? O Wilbur fez live ontem. Caraca, véi! É que o Celtic e o Richards começaram a resolver até o ponto de muito ver com o Ah, uh, mano. ei Bunny, bem-vindo à live. Ah... Uh, acho que o membro é da federação, por causa de uma mensagem que o Fitch, achou. Ô, oh, velho, mó bizarro, velho. Eu tava lá vendo a... Eu não vi que o Fitch tinha participado live da live da fuga da prisão do TazerCraft. Daí, do nada, o Fitch aparece na cozinha, mano. Ele tava em live naquela hora, galera? Que o Fitch apareceu lá na live do TazerCraft? Ele tava lá em live, tipo... Ou ele tava ali como forma canônica? Tava assim? Como é que ele invadiu? Ele já tá trabalhando na federação? Mano, ele já tá trabalhando na federação, velho. Tinha uma Warp, entendi. Mano, ele entrou muito rápido para a federação. O, o Selfie demorou pra caralho, velho. Ele teve que, tipo, fazer mó. Vocês podem confiar em mim. O Fit falou assim: Posso entrar? Daí o, o Cucurut, pode deixar, entra aí, mano. Sabe? Foi muito rápido, cara. Bem estranho. Pois é, eu acho que eles deixaram entrar por causa que eles sabem que o Fit trabalha por alguma coisa de fora. É verdade, hoje o Fitch vai fazer live trabalhando na federação, hein? Ô gente, olha isso aqui, o que? Me queimei, velho. Tá vendo? Tá vermelho? Me queimei na panela quente, mano. Na verdade foi no forno. Mas já tô passando hidratante. Segue o roteiro segue o roteiro. Fulus também faz parte da federação, mas tipo confirmado ou teoria, galera? Teoria ou confirmado, Fulus fazendo parte da federação? Me queimei? <laughs> Sim, tem até meme. Promete aí é porque eles já querem ficar de olho no fit. Um bit igual a 10 contos? Não, um bit igual a 1 centavo de dólar. 5 centavos de reais. Quando é 100 bits, é 5 reais. Não exatamente. É bem, é, acho que é menos, bem menos. O Foolish que é, faz parte do que ele quiser. Ele é o mais aleatório. Pois é, velho. Pois é, mano. Olá, olá, Ariel. Seja é, bem-vindo. Bem, se bem como como estás? Uh, não hablo muito espanhol, mas estou aprendendo. Hablo português. É, é, é bem similar. É verdade que, o Walter, que você é o Walter Bob? Não, não sou Walter Bob. Não sou. Brob. Brob. E aí, gente? Mas como é, que foi, como é que foi o final de semana de vocês, gente? Eu tô postando... Acabei que eu não postei tantos stories nesse final de semana. Mas tô tentando ser ma o mais ativo possível em todas as redes sociais. Twitter, Instagram, Discord. Uh, tudo possível. Joe, uh, eu, eu estou aprendendo português. Estou aprendendo português. Que ah, feliz, que feliz. Eu tô aprendendo espanhol. Uh, estou aprendendo espanhol em Duolingo. Ah... Eu, eu, sei, eu sei muito pouco, pero, pero eu estou evoluindo. Sejam todos muito bem-vindos, galera, que está chegando aí na live agora. A gente tá só conversando, tá bom? A gente vai ficar aqui conversando sobre smp hoje. A live é bilingue. A, o, meu dilema, o meu dilema, não. O meu dilema na minha live é tipo assim é, criar uma comunidade amável, uma comunidade em volta do amor, é, longe do ódio, longe de toda essa coisa ruim. Uh, aprender novas línguas, a gente sempre tá fazendo Língua em Live e criar vídeos únicos, criar vídeos icônicos, tipo, mas daí vai ser mais pra frente. A gente não tá fazendo vídeo no YouTube por enquanto, mas eu estou na produção disso aí, então por enquanto, comunidade amável, comunidade de volta do amor e aprender novas línguas. Eu tô aprendendo atualmente espanhol, uh, mas eu quero aprender francês e japonês ainda. Tô aprendendo japonês um pouquinho também no paralelo. Mano, hoje a dicção tá difícil, tá difícil, tá difícil, gente. É porque, pô, eu, a, última, a última live que eu fiz foi sexta, gente. Tá foda, tá foda. <coughs> Deixa eu beber uma aguinha aqui. Bebe água aí também. Tem que beber água, é bom. E aí, como é que você tá? Bem-vindo à live. Bem-vindo, bem-vindo. Você viu o Celvich e a resolvendo o primeiro puzzle do QSMP? Aquele lá do. Quando eles chegaram na ilha, que tipo tinha umas placas de pressão e tudo mais? Aqueles lá que eles, que eles não conseguiram resolver? Caraca, alguém manda clipe para mim na, no Twitter? Porque eu, eu, queria, eu quero muito ver o que, que, isso da, o que, que esse puzzle dava, velho. Alguém manda para mim, manda pra mim. Eles resolveram, que legal, cara. Mas o que aconteceu? Dá um spoiler aí, galera. O que aconteceu daí? Nem te conto. Esse primeiro puzzle levou o Cellbit seguindo a missão dele. Alguém consegue mandar o link do vídeo do YouTube para depois da live eu ver? Pato. Ah, apareceu o vídeo do Pato. Que doido, cara. Ninja, sabe que terça-feira o server vai estar fechado? Acredito que os ADMs vão estar testando uma host para o pessoal da ASI, então acredito que o... Os próximos participantes realmente vão ser japoneses ou coreanos. Pera, mas onde tá essa informação que o servidor vai estar tá fechado terça-feira, galera? Isso é real? O é Quackery falou na live dele? Eu sei que o Quackery é falou alguma coisa disso aí. Uh! Oh, Mishi, Mishi, obrigado por ter enviado lá o Thread. Muito, muito obrigado. Eu não sei se eu vou ver tudo isso em live, porque, tipo assim, eu acho que não, não, não é Poggers. Mas eu vou ver depois é offline, mano. O Quackie disse, o Quackie falou que legal. Então terça-feira não teremos live. Entendi. Okay, how's it going back okay, to the stream. You're just talking about the KSM We have the subtitles when I'm talking Portuguese, but be welcome. Uh I, I'm planning to to increase the days that I talk just in English, but for now it's just in Friday. So today I'll be talking both languages, Portuguese and lang in English. Um, but I'm planning to make more streams talking English or even all the days. i'm am planning to migrate completely very, very soon. Uh, I'll just talk this to my, my public right now. Gente, tô pensando em aumentar os dias das lives em inglês. Porque da última live, sexta-feira, que foi semana passada, foi muito, muito legal. A gente viu lá o Tasercraft e tudo mais. Uh, esperamos o evento deles. E a gente ficou falando inglês e teve muita muita gente no live deu muito bom a galera aderiu bastante à ideia da migração então quem sabe daqui algumas semanas a gente já esteja fazendo apenas okay. lives em inglês tá bom Among Us quando não faço ideia Felipe. não não, não vou colocar isso no meu no meu uh, no meu cronograma tão cedo terça terça Tá bem legal sexta. Nossa, sexta tava muito massa, cara. Live de sexta-feira foi muito incrível. Foi muito, muito massa, galera. Ah, tá. Você tava falando da Among Us do, da galera. Então, terça-feira pode ser que role o um Among Us do Quaker e tudo mais. Entendi. Among Us da galera. Muito massa, cara. O Celti vai, man vai mandar muito bem, cara. O Celti é pro player no Among Us. Mano, vocês acharam a época que o Celti tava jogando Among Us, velho? O cara é muito bom. Eu achei que tu ia fazer live de Among Us, mas eu não falei em nenhum lugar que eu ia fazer isso, ou... eu literalmente não falei em nenhum lugar. Ah tá, o chat. É, o chat enganou. Se for fazer, galera, eu vou avisar, tá? Com antecedência e tudo mais. Mas a questão é que é meio complicado porque... É, tem que bater o horário de muita gente, muita muita gente e tem que ser gente assim que eu confie para ir em live com tipo gente não vai falar merda durante a live provavelmente outros streamers porque daí vai ter todo esse senso de de educação e tudo mais Hoje vai ter a volta dos moços, eu tô muito é ansioso, muito ansioso pra gente desertar o Aircraft de novo. Sim, vai ser legal, vai ser legal. <coughs> Era muito legal ver a Baji e o Raquin lutando um contra o outro. Cara, eu queria que ele jogasse o Goose Goose Duck, mano. Eu, eu tô realmente muito mais preferindo o Goose Goose Duck do que o Among Us, aí. Cara, o Goose Goose Duck ele é muito legal, tem umas classes muito legais. A Among Us tá meio saturado, tipo, eu não sei se é... Porque realmente tem menos classe, ok e tudo mais. Mas eu tô preferindo o Goose daqui do que o Among Us hoje em dia. Não, não teve. Eu não lembro quando foi a última vez que eu joguei o Wolf. Nem lembro se eu joguei em live ou Among Us. Você viu que o Uber fez stream ontem? Eu vi, mano. O Uber voltou. Ele não é rato inimigo, cara. Eu não vi a live, eu não tava em casa. Tava voltando pra casa, na verdade, no horário da live dele. E acabei que eu nem entrei depois, porque eu não ia pegar, eu não ia conseguir entender o que eles estavam falando e tudo mais, e não tava tendo tempo. Mas, cara, parece ter sido muito massa. Ele tava falando que ele mudou de casa, né? Alguma coisa assim no título da live dele. Será que é esse que vai entrar hoje no server? Não, galera. Eu acho que não. É, mano. Eu acho que com, só, tipo assim, confirmado, ele vai entrar só depois de outubro. Por final do ano. Se tu quer um resumo do que aconteceu ontem, vai no Twitter da Fofoquei. que eles postaram coisas. Entendi, valeu, valeu, vou dar uma olhada depois. Eu estava muito feliz falando desse. O problema, galera, é que eu não estou conseguindo tempo para pra me contextualizar igual vocês estão conseguindo. Eu não consigo abrir um VOD de alguém e inteiro ou, sei lá, ficar lendo uma thread inteira. É, de resumo, eu acho que eu consigo, mas ficar vendo VOD é impossível para mim. Eu tenho que me organizar mais. Na verdade, eu já estou me organizando para caralho. O problema é que eu estou fazendo uns projetos secundários na verdade, primários uh, para o canal. Que eu ainda não posso falar muito sobre, mas tipo assim, eu quero conseguir lançar em menos de dois meses e tá, tá bem corrido. Eu não sei se eu vou conseguir lançar em menos de dois meses, é muita coisa. Eu tô. Cara, é muito bizarro. O GPT lançou para celular, né, galera? O JAT-GPT. Daí agora ele tem um aplicativo. Se você, se você usa o GPT, instala o aplicativo que é muito bom. Daí tem um botão de áudio. Você grava assim o áudio, você começa a falar com o GPT. Tá, você tá lá gravando o áudio? Se você errar alguma palavra, você pode falar assim: não, não, o que eu quero dizer é tal coisa. Porque o GPT ele te entende numa conversa humana. Tipo assim, não é um robô igual um Google um Google Assistente. Então você pode falar ali de boa, é, como se fosse uma pessoa mesmo. Ele vai transcrever tudo aquilo como um texto e vai entender o que você quer dizer. E você, tipo assim, eu, literalmente estou usando o GPT para tirar umas ideias como se ele fosse um psicólogo. <laughs> tipo isso. Hey, não exatamente um psicólogo, porque eu não tô falando sobre coisas da psicologia. Eu tô falando mais, tipo assim, ah, eu estou pensando nessa ideia aqui de vídeo. Ela vai ser assim, vai ser assim. Tal, tudo mais. Eu explico, peraí, tudo o contexto e ele me dá, tipo, escrito, escrito uh, o, que, o que, eu, que eu tô achando, sabe, da coisa, tudo mais. É, sim, legal, GPT aplicativo, mas cadê os remotes novos? Por favor, a gente, não cobra isso. Não depende de mim. Literalmente não depende de mim. Eu já fiz minha parte. Eu gastei dinheiro pra caramba. Agora tá na mão do artista. Daí vai no tempo dele. O que que eu faço? Não tem o que eu fazer. Vai, vai chegar algum momento, Felipe. Relaxa, vai chegar. Tá sendo feito. Quer dizer, ainda vai ser começado a fazer. Porque o artista, ele leva o tempo dele lá e tudo mais. Eu vou deixar ele lá. Daí... Uh, vai ser legal, vai ser legal. Cellbit e, e a Bags uh, resolveram o puzzle das placas. Aí apareceu o pato em um vídeo mostrando uma foto perto do portal, onde eles teriam que ir. Chegando lá, o Selby recebeu coordenadas. Ah, então tá. Então tá. Essa missão foi tipo gatilho para essa série de coisas. Será que essa, essa série de tipo enigmas já estava pronto desde o início da série ou eles viram que o Selby e a Baguera estavam querendo fazer isso e prepararam esse enigma para agora? Não acho que não tá, né? Não tá preparado desde o início, né? Porque tipo tem coisa a ver com o Richardson, né? Foi alterado, né? Acho que foi preparado. Entendi, porque, cara, tinha coisa relacionada ao, ao Richardson, né? O vídeo já estava pronto. Então, tipo, o vídeo inicial do pato já tava pronto, só que eles alteraram o caminho do enigma, né? Entendi. Faz sentido. Muito, muito bem feito, hein? É, sim, sim, provavelmente era, tipo, várias, várias, vários capítulos, eles tiraram capítulos antigos que eles tinham e colocaram novos, né? É, alterar o caminho. Com certeza o alterado tinha muita referência. A As únicas coisas relacionadas ao Riches foi a ameaça, não? Como assim, ameaça? Como assim, como assim? Uh, daí, né, tipo assim, gente, eu... Provavelmente, no início desse mês, agora que tá entrando, de agosto, a gente vai ter novos formulários pra moderação. A gente vai abrir... Mais duas vagas para novos ajudantes do canal, moderadores do chat do Twitch e moderadores do Discord, né? Tipo, sem ajudante no geral. Daí, eu tô, eu tô refazendo o formulário ainda, tô fazendo ele de uma forma que contextualize todo mundo que for se inscrever. O formulário é totalmente em inglês e eu vou liberar provavelmente nas próximas semanas, tá bom? É... Só que vai ser lá no Discord, Twitter e tudo mais. você segue as redes sociais, e você vai receber a notificação e tudo mais. Eu ainda tô vendo, porque dá trabalho. Porque eu tô refazendo o formulário de uma forma bem diferente. Tô escrevendo bastante coisa. E aí, Mokin! Good morning, be Welcome, be welcome. Tem idade nessa área? Uh, se eu não me engano, eu acho que é 15. Ou 16. Eu acho que é 15 ou 16, galera. É 15, 15, 15, 15. Você tem que ter pelo menos 15. Senão é, se a gente não, não limita assim, acaba que vem. Pode dar problema. O uh, que eu ia falar? Querem perguntar alguma coisa para mim? Alguma coisa específica? Cara, isso aqui... peraí! Pera, quero. Pera. É. Mano, o, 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 o Torrent, ele tá cozinhando muito, cara. Muito, muito, muito. Ele postou isso aqui ontem. É, foi ontem, né? Foi ontem. Ele botou assim: Acabou de terminar de editar é o primeiro ato. Primeiro acto. Tipo, ele acabou de terminar de, o primeiro acto, o ato. De aproximadamente 4 ou 5. Cada um de 12 minutos. Do, mano, vai ser tipo um filme, velho. Eu não sei se é, tipo assim, a duração do filme ou se é um áudio apenas. Não sei pra que vai ser usado. Mas tipo assim, 4 ou 5 de 12 minutos cada. Bizarro, velho. Bizarro, bizarro, bizarro. Muito foda, muito foda. Muito doido, vai ser quase uma hora, mano. <laughs> cara, como que ele consegue animar tanto isso, mano? Tá porra, velho. Vai ser muito foda, cara. Um filme do KyoSanPi. Bom dia, Gui. O que temos pra hoje? Inari, bem-vindo à live. Tamo conversando de... sobre o KyoSanPi. Tamo teorizando. Nada de teorizando ainda não, mas tipo, conversando e revendo o que aconteceu nesses últimos dois dias do QSMP. E uh, acho que é isso. Conversando também sobre o rumo do canal, porque eu tenho que também fazer umas conversas. Eh, a gente tava conversando de tudo. que QSMP, uh, projetos que estão tão chegando para fazer. Ah, tô confuso. Entendeu, Ninjas? Deixa eu ler. O pior que teve a Quest dos Villagers. Uh, que fez menção aos novos participantes e o vício do, do Richards ao Matar Villagers. O micélio. Não, um, um, o, e, e o micélio que, é, é, da conquista aqui. A Ilha Cogumelo, Richardson. Entendi. Pode ser. É, tem, tem a ver com o Richardson, né? Então, não sei. Ô, oh, mano, imagina se o Quack contrata o torrente, mano. Ia ser muito legal, cara. Tu viu o bug da Xilin com a Cara, eu vi ele crasha o server, né? Ah, o Xilin com a Estonia e aí, Guavara! Seja é bem-vindo a Mid direto. Seja é bem-vindo, bem-vindo. Joono você é, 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 já, já tá aí faz tempo. Bem -vindo, seja bem-vindo. bem-vindo, welcome, be welcome. Torrente, a, a, ela alavancou bastante a carreira dele, sim, cara. Nossa, na moral, na moral, ele vai. Ele tem um, um futuro brilhante, mano. Vai ter Song Yuri crash hoje? Acho que. Não sei, depende. Mais pra frente eu abro se precisar. Mas hoje a gente só tá mais conversando e tudo mais, se a gente for jogar alguma coisa, eu acho que não vai, vai valer, não vai valer a pena hoje abrir, não. Bom dia, bom dia! Como é que vocês estão, gente? É muito bom que sempre junta o Quackery, o Royer e o Selbit no QSMP. Eu estou aqui, me deparo com o, Quacky, com o QL Quackery claramente querendo ser uma marmita. Marmita de casal? Wtf? The fuck? Perps não entra com tempo, não sei, gente. Mas não cobrem ele, por favor. Eu tava tentando entender, eu não entendi. Eu sou lerdo. Nari, eu não sei se a Nari tá aí. Nari, você ainda se faz live ainda? Eu tô te seguindo lá pelo Twitter, tô vendo seus updates de design. Cara, muito legal. E te siga lá no Instagram. Tem um tipo... Os seus artes tipo, tem um estilo muito, muito massa. É, tipo, bem clean. É muito, muito massa. Eu não sei se tu faz live ainda. Uh, a live é PT hoje? É bilingüe, do, dois. Uh, eu tô vendo ainda de manter... De aumentar os dias que eu faço live em inglês. Uh, ou, quem sabe, até botar 100% das minhas lives em totalmente inglês. Só porque, porque assim, sexta-feira passada foi uma live muito, muito boa, foi 100% em inglês. Uh, só que eu ainda não sei se vale a pena já migrar 100% pro inglês ou se eu faço, é... Ah, agora quinta e sexta, galera, live em inglês. Tô voltando aos poucos, tava de férias, que legal, que legal, aí sim, aí sim. Vou, vou, vou acompanhar. Tá, tá, tá. Daí é isso. Tipo assim, gente, eu tô, eu tô meio que. Ah, agora, tipo, saindo do tópico do QSMP, já, já já a gente volta. Eu tô meio que um pouco de, assim, meio que desespero. Porque, cara, a migração é um bagulho, assim, muito incomum, quase ninguém faz. Então eu acabo me sentindo um pouco sozinho. Tem uma galera que tá migrando e que, tipo, cara, é muito foda. Eu tô. É uma comunidade muito legal e o problema é realmente fazer os vídeos eu, tô, eu nunca me sinto o suficiente bom para começar a fazer os vídeos então é, eu estou começando a roteirizar o primeiro vídeo na verdade eu nem comecei ainda eu estou pensando na ideia porque a ideia tem que ser muito bem pensada uh, eu tenho uma, eu tenho uma ideia só que eu não vou falar porque cara eu não vou conseguir aplicá-la agora é uma é uma ideia que eu tenho que eu tive hoje que vai ser pra um projeto muito foda, de vários episódios do hardcore. Só que vai ser daqui, tipo, seis meses, se pá. Vai dar certo, o público tá aumentando. Tomara, tomara. O problema não é nem isso, o problema é que é assim. Eu tô, eu tô no problema do perfeccionismo. Eu não eu, eu sei que eu preciso só é, largar a mão e, tipo, foda-se, vamos começar a produzir. Que daí vai tudo indo pra frente. Só que eu tô naquele bagulho assim. Mas e se, eu, e se eu não fizer perfeito? E se ele não viralizar? E se eu não der certo, sabe? Eu tô nesse negócio assim. Tô miga, tá migrando pro público inglês? Sim, sim. Eu tô migrando totalmente pro conteúdo inglês. Eu vou produzir conteúdo inglês, mas tipo, focado em. A minha ideia, assim, pro meu canal eu, eu defini em três, em três frases. Eu quero criar uma comunidade em volta do amor, uma comunidade amável. É, aprender novas línguas, então a minha comunidade no Discord tem chats para vocês. É, de, é... Compartilhar suas experiências aprendendo novas línguas. Então vai ser uma comunidade basicamente internacional. Tipo, vai ter gente aprendendo espanhol, vai ter gente aprendendo chinês, coreano e tudo mais. E é, quero criar vídeos únicos. Então, tipo assim. Além das lives, eu quero focar bastante no YouTube. Então, seriam esses três pilares do canal. Uh, Aprender novas línguas, criar uma comunidade em volta do amor e vídeos únicos. Do hardcore. <coughs> Sim, ninjas, mas e se não viralizar? Não tem problema, vai ser de, literalmente só volta triunfal no YouTube. Uh, muito difícil isso acontecer. Não é nem questão de viralizar, a é questão é, tipo, assim, de... Eu quero ter uma volta, uma volta boa pro YouTube, então, tipo assim, eu quero fazer dela a melhor volta possível. Só que daí fica dando... Ah, não sei. Só parece difícil. Uh, acho divertido, já tive vontade de migrar também. Ah, é muito legal, é muito legal. Eu... Eu, eu tipo, assim, é, é bem tipo overwhelming, é tipo muito sobrecarregante. Eu tô bem sobrecarregado, mas é, eu acho que faz parte, é uma é uma migração, sei lá. você fala coreano, hein? não. Mas eu, eu, eu tenho interesse de, de aprender depois. Eu entrei na live mutada achando que era gringo. Já vi o chat? desmutei na minha mente, explodiu com como com o bonito falando em português brasileiro. Espera, você entrou na live porque o título tava em inglês, daí você achou que era gringo. Daí você viu é, o chat falando em português, daí você desmutou e me viu falando em português. Que legal, que louco, mano, que legal, que legal. É porque assim, na, é, quando a gente tá fazendo. Eu é, não sei se tu sabe, mas seja bem-vindo ao canal. Uh, Renzo, seja bem-vindo. A gente tá migrando meu conteúdo. Eu tô migrando meu conteúdo pra inglês, a gente tá migrando a live para inglês, os vídeos e tudo mais. Então, com o tempo, as lives vão ser impor, em quase 100% em inglês. Ainda vão ter interações em português, tô pensando ainda em como fazer isso. Provavelmente vai ser alguma coisa tipo assim: ah, é, fale 5 minutos em português. Deve ter legendinha igual isso aqui. E ela traduz pra o inglês. Uh, e é isso. Migração. V viu que a Jaden quer entrar no Twitch por conta das amizades do QSP? Sim, isso é muito legal, cara. Isso é muito legal. O AD acabou, galera? Tá todo mundo escutando? Eu vou responder de novo, na Nari, porque eu acho que ela... Acho que provavelmente ela tava no AD. Mas eu falei que, tipo... Uh, migrar é um negócio muito difícil. Acaba meio que... Acaba, tá me sobrecarregando bastante. Só que é bem divertido. É bem divertido, eu tô bem animado. Porque alguma coisa, tipo assim... Se você sabe inglês, na Nari, e você... Uh, tem muita, muita vontade de fazer isso. E, tipo, tá disposta a meio que... Com, quase que recomeçar. Porque eu meio que tô recomeçando. Dos, tipo... É basicamente um recomeço vale muito a pena porque é, é, o inglês ele te dá muita muita vantagem é tipo uma abre muitas portas Tomei a D? ah então tá bom então foi bom foi bom eu ter respondido por, porque por exemplo eu tinha um público muito muito uh, grande lá no YouTube tipo assim o, o por causa dos shorts mas não era um público fiel geralmente era uma galera mais jovem mais criança que acompanha Minecraft e não é um público fiel. Se eu abrisse uma live no YouTube, não batia a média de tipo 70 viewers. Mesmo com 400 mil inscritos. Porque o público não era fiel e, vi, e assistia só shorts. Não era um público de live nem de é, vídeo longo. Então, para mim, valeu muito a pena eu ter recomeçado. Porque agora eu posso refazer tudo o que eu fiz. É, recomeçar o canal em inglês. Só que com outra pegada para um público mais fiel. E, e fazer tudo de uma forma melhor. Como se fosse uma segunda chance, sabe? Uh, mas, tipo assim, se você já tem um público fiel. Uh, já tá fazendo o seu caminho que você já tá, tipo, não, já tô satisfeito com isso. Daí talvez valha a pena fazer um conteúdo mais híbrido, português e inglês. Não 100%. Ou vai na sua vontade. Na verdade, acho que o, mais, o que mais manda é a vontade. <coughs> então, uh, a migração tá sendo um negócio assim que no início eu fiquei com muito medo, tipo assim, nossa, é como se eu tivesse descartando todo o meu esforço de um ano atrás. Mas na verdade, não. Eu aprendi muita coisa, eu vou aplicar tudo isso que eu aprendi. Uh, pra, pra, pra. Pra tipo assim, agora no canal inglês. Ai, peraí, acho que eu falei demais. espera eu buguei. Tem alguma pergunta aí, galera? Um reboot? É, tipo um reboot. Eu, eu, Nari, eu não sei se eu já falei para tu, acho que não. Mas eu tenho interesse em no futuro fazer um VTuber. Cara, eu tenho muito interesse. Mas tipo, daqui dois anos, não sei. Mano, eu tô bem animado, velho. Eu gosto bastante da, da comunidade youtuber. Na verdade, você tá é, expandindo mais ainda seu trabalho. É, exato, exato. Sério? Sim. Eu tenho um personagem. É, eu vou mostrar aqui uma arte. Na verdade, eu vou mostrar no Name MC o personagem do Minecraft. Que. Basicamente. É um personagem quadrado, então, tipo assim, não tem muito como eu fazer, mostrar detalhes, mas, tipo, esse personagem aqui, ele tem cabelo branco, ele usa uma fedora com uma fita azul, e ele usa essa capa preta aqui. Eu não sei se essa capa seria pro, pro design oficial do personagem, mas essa aqui é a roupa do personagem. Eu vou pegar aqui uma, uma arte que eu tenho, que, que minha irmã fez uma vez, e vou mostrar, é, tipo. Aqui, ó. Água nessa vibe aqui, ó. Super apoio, let's go. Mano, eu, eu acho muito legal. O único problema é que eu não desenho. Tipo assim, eu realmente seria só um criador de conteúdo. Eu não, não seria desenhista, ilustrador, nem nada. Eu já, já desenhava uma época, mas tipo assim, eu não tenho tempo muito pra aprimorar a ilustração e tudo mais. Esse aqui foi uma, uma ideia que eu, que eu pedi pra minha irmã fazer, que ela desenha. E, é... Eu não sei, não posso falar muito pra agora. Mas tipo assim, gente, eu não sei se vocês conhecem muito minha irmã. Mas ela vai estar junto na minha jornada de criação de conteúdo, provavelmente... Por anos. A gente tá pensando em, em meio quase que formar uma dupla. Vocês ainda vão ter novidades disso quando a migração estiver 100% completa. Por enquanto não posso falar muito. Mas tô fazendo os planos e tem coisas para ver. Algo bem único. Eu quero, quem sabe, até juntar alguma coisa da comunidade de Minecraft com VTuber. Meio que quase que ser um criador híbrido. Eu ainda vou, vou desenvolver essa ideia melhor. É uma coisa muito nova ainda, porque, tipo, basicamente a comunidade de Minecraft de, de VTuber. É um pouco separado, mas tipo, acho que dá bom. Não sei, acho bem poggers. Aí sim, vambora. Ah, você, você tinha dito que ia fazer live de Overcooked com ela. Pois é, pois é. O problema é que eu não tô tendo tempo, galera. Eu vou marcar ainda, tipo assim, quando eu for fazer essa live especial. E é. Eu vou marcar evento e tudo mais lá no Discord, lá no Instagram. Todo lugar que tiver como eu marcar um evento, vou tá, vai estar tá lá marcado. Vocês vão ficar sabendo. Se precisar de ajuda com qualquer coisa relacionada a VTuber, pode falar comigo. Ajuda no que eu puder. Valeu, valeu. obrigado. Eu vou, vou entrar em contato. Tô conhecendo bastante da comunidade, comunidade VTuber. Tô seguindo muita, muita gente da, da comunidade. Eu não, nem sabia da existência da Neubaka pra, tipo, um mês atrás. Eu comecei a, a conhecer agora o cenário. Eu acompanhava bastante a Io Clash, que é uma, uma VTuber que fala inglês. Só que ela é, acho que é. Os pais dela é da Rússia e ela é da Alemanha. Tipo, ela sabe falar três línguas. Bizarro, muito foda. Daí. É, a inspiração de migrar o conteúdo pro inglês veio também dessa parte aí da, da, da Eoclash que fala em inglês. Só que a língua primária acho que é alemão. Ninja, é, o, aqui não é Fedora, é um chapéu de pagodeiro. Ah, não, não é não. Cara, eu acho muito estiloso, cara, a Fedora, mano. Eu acho muito legal, cara. É uma, é uma vibe, assim, meio. meio que clássica. Não sei. Tá vendo? Tipo, olha que da hora, velho. O chapéu, mano. Não é um chapéu de pagodeiro, gente. Parem. Talvez isso seja, mas, tipo, assim, a questão não é é um. Olha isso. Tipo, um terno, cara. Um terno com esse chapéu fica muito legal. Olha isso, mano. Gente, sou novo aqui, o senhor Stribber mora fora? Não, não. Eu moro no Brasil, galera. Eu sou brasileiro, moro moro no Brasil. Nunca saí do Brasil, acho que fui pra Argentina uma vez. Olha, fui pra Argentina. Pra ir numa cachoeira lá, numa na Garganta do Diabo. E. Não sei se eu pretendo sair do Brasil tão cedo. Não. Gente, chapéu de gente secreta? Tipo isso tipo isso. É, eu sei, eu falei. Tchau. Uh, mas e vocês, gente? Vocês moram no Brasil? Vocês moram no Brasil ou moram fora? Merganta <coughs> do diabo, exatamente. <coughs> the, devil's the Devil's Throat. É, Throat. Throat. Mora em Toronto? Que legal! Que massa, que massa. Um dos países que eu mais tenho vontade, assim, se eu for morar fora, vai ser Canadá, mano. Canadá. Ah, Estados Unidos eu não tenho tanta vontade, cara, porque Estados Unidos é meio que um bagulho, tipo assim. É muito assim, super liminal, sabe? Você vai pra, um, pra uma pra uma. Pra um shopping. é Basicamente é o mesmo shopping em toda a cidade, sabe? Tipo, é muito... Ctrl-C, Ctrl-V das cidades. Zutomai, o é muito bom, cara. Na moral, muito, muito bom. Moro no Brasil, mas próximo, próximo da, fronteira, da fronteira do Paraguai, entendi. De fato é muito bom, sim, Canadá é muito bom, cara. Sou português, mas moro no Brasil mesmo, que legal. Eu nunca fui pra Portugal, deve ser legal, deve ser legal. Eu quero muito viajar pro Japão, pra conhecer, né? Não pra morar lá. Tipo, viajar realmente, tipo assim, pra, pra aproveitar como viagem mesmo turismo. Uh, man, I've ever, I've ever, I, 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 wait, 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 just a second, just. Man, I ever, I'm, I've never met someone who listens to it. Yes, yeah, the is incredible, man. Uh, I love the animations, the music, the the idea of being a band that is anonymous. It's incredible. Not the band, but the the singer is anonymous. It's incredible. The is so so, so incredible. J-pop for you, I, I like so much. É, o problema de é dicção tá, tá foda, gente, gente. Minha dicção está um pouco complicada hoje. Uh, sim, nossa, Japão eu quero muito para visitar também, cara. Nossa, na no moral. Uh, eu, quero, eu tô muito ansioso, galera, pra quando oh, a galera do QSMP. Quer dizer, quando chegar a galera do Japão no QSMP. Porque, tipo assim, Japão e Coreia tá confirmado. Coreia e Japão vai ter. Só não sabemos quando. E tipo assim, eu tô bem animado porque provavelmente a galera do Japão e da Coreia, eu não sei se Coreia tem VTuber, mas tipo, do Japão tem. Eu sei que tem. Então, provavelmente, a galera que entrar vai ter VTuber lá dentro. Gui, quais são as suas descendências? Eu acho que por parte de mãe tem um pouco de Espanha, e por parte do pai é Japão, né? Então, eu sou meio que... Mestiço. Mestiço. Eu não sou 100% japonês. Mas eu gosto muito da cultura, cara. o rapaz. Eita. Nossa, ia ser é muito hype. Imagina a confusão. Nossa, ia ser é muito legal, área E tipo assim... É... é mu a chance de, de ser o... Deixa eu pegar aqui pra mostrar. A chance de ser Japão é muito alta. O próximo país eu pegar aqui o vídeo para mostrar para vocês. Porque assim, ah. os países que tem até agora sem ser os padrões que já tinham no Qscape, era o era Brasil e França. Esses foram os dois únicos que foram entrar que entraram até agora. Nesse vídeo aqui, ó, se vocês verem, Hi, I'm the Tem o espanhol, o o o, o, o que fala espanhol e o que fala inglês, o, os dois Quackers. Um, daí, cara, daí é, eles, eles, some... eles, eles derrubam a barreira do meio da tela, né, tipo assim, eles derrubam a barreira entre, entre eles, eles ele, daí nesse vídeo ele lançou o tradutor simultâneo, o mod lá deles, e daí o Quacker do, é, do México ele chama os amigos dele, e o primeiro a aparecer é o do Brasil. Ah, uh, what do you what do you mean your friends? Ei, mira, Quake TV. Seu lugar é legal e brilhante. E o segundo é o da França. Aqui, ó. É o francês. Então, tipo assim, até agora entrou Brasil e depois França. Tá seguindo a sequência. A sequência tá seguindo. Yeah, yeah, man. I, I I have a just a little of Spanish roots. I don't know about so much about the culture, but I know, I think my grandma is or my grandma Yeah, I think it's my grandma from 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 Spain, but I, I don't have so much uh certain of that. But yeah. I we love uh, QSMP here. Ah, uh, daí tipo assim, beleza, chegou o craque brasileiro, chegou o craque da, da França e daí o próximo que chega, ó. Wait, what, what's going on? Esse aqui, ó. Esse aqui foi o próximo a aparecer e é a bandeira do Japão, é o circulozinho vermelho com o branco em volta. E daí o próximo que aparece é esse daqui, ó. Que é provavelmente a bandeira da Coreia do Sul. Que é, a bran é branca com preto e no meio é um pixel é, vermelho com azul. E daí depois disso não aparece mais nenhum. Então, tipo assim, esse provavelmente foi o que o Quack pensou pra ser os primeiros a entrar no server. E, cara, muito legal esse vídeo, cara, é muito legal. É, Mas tem muita, muita bandeira, cara. Vai vir, vai vir provavelmente pessoas de Portugal também, ó. Tem muito país, cara. Na moral, tipo assim, só dele ter mostrado essas bandeiras é quase, tipo assim. É obrigação dele chamar essa galera daqui, mano. Esses daqui é quase que países confirmados que vão entrar. Tem mais bandeiras subindo aqui atrás tudo mais. Então. Ó, e agora é live translation for English, Portuguese, Fra French, Spanish, Japanese, Korean, German. Então vai ter Alemanha também. A Alemanha é 100% certeza que vai ter, porque eles já estavam procurando... Eles já estavam contratando administradores para as redes sociais da Alemanha, que saibam alemão. Então, é. Japão, Alemanha e Coreia. É. Assim, é questão de tempo para essa galera chegar. Cara, vai virar uma. Vai ficar muito legal, mano. Esse server tá muito insano. Muito, muito massa, velho. O Ant é uma graça, mano. O Anti com certeza que entra, mano. Eu não conheço muito a galera do. Da, de Portugal, mas o de lá, né? Do you think they will add more people uh, after the elections? Uh yes, for sure, man. Because I think they are just waiting for the elections to finish, and then they will probably start to to add people for like uh, two two weeks with with space of two weeks. Because uh, the Brazilians just, uh, joined the server, and after two weeks or three weeks, I don't know, uh, the French people uh, joined the server. O Ante é o maior de Portugal, entendi. O Cheyenne vai estar tá tendo que viajar esse povo todo. <laughs> pois é, mano, pois é. Eu não duvido nada que daqui, da, tipo, depois de um tempo, o próximo Cheyenne, tipo, porque assim, vai ter que ter mais pessoas moderando, tipo, como se fosse o Chayane, né? Eu não duvido nada que o, o Richardson comece a fazer isso também, mano. I hope it's the Japanese people, it'll be a mess. Yeah, yeah, a lot of YouTubers, it'll be amazing. Ah, isso aí, cara, gente, eu tô muito feliz, cara. Eu tô bem animado com como que o conteúdo aqui do canal tá indo. Eu quero fazer essa essa comunidade em volta do amor. Basicamente o que eu tava falando antes era eu tô querendo construir uma comunidade em volta do amor, uma comunidade que não tem ódio, uma, uma, uma comunidade tipo assim, totalmente assim inclusiva para geral. Então, é, o que o SMP tá sendo incrível porque tipo, é o que o já atrai essa galera, já atrai esse público. É a galera que quer aprender novas línguas, é a galera aqui do amor, mano, muito muito foda cara. Na moral não sei nem como falar, velho. Um vai ter mais Cheyenne's provavelmente. A war welcome. Ah não, pera. pera. Uh, uma mensagem do bot. Não sei, talvez. It might be the Germans. The French uh, uh, creators are complaining about the time schedule. Hmm, true, true. Because yeah, they are just like to have to play in the, the midnight, right? Guys, if you if you just speak English, you you don't need to be worried on talking English in the chat. It's better for me if you talk in English with me because I want to to improve my English. Wow. So if you if you feel comfortable talking in English, talk to me in English in the chat and I will answer you, okay? Uh, muito foda essa iniciativa, mas conforme for crescendo vai ficar mais difícil manter esses princípios. Tô ligado, tô ligado. Tipo assim, é muito difícil, muito difícil mesmo. Só que é um bagulha assim que eu tô querendo deixar isso bem bem fixo na, nesses princípios. Eu quero é, com o tempo, ter, ter gente me ajudando nisso, tipo, funcionários mesmo, galera moderando o Discord, galera me ajudando na edição dos vídeos. Então, tipo assim, há, o, há, o, os pilares do conteúdo, que vai ser o comunidade amável, uh, aprender novas línguas e criar vídeos únicos, vai ser essas três pilares pilastras que eu quero manter sempre fixas. Então, por exemplo, comunidade amável, moderação fixa lá no do Discord, para deixar o ambiente o mais seguro possível. Uh, aprender novas línguas vai ter o chat no Discord. Eu vou fazer Duolingo de, de vez em quando. para quem não sabe, ser chat do Discord é basicamente uma área que vocês podem compartilhar a experiência de vocês lá no Duolingo ou em algum outro aplicativo. Tipo, ah, eu tô aprendendo essa língua aqui, galera. Olha, qual, qual, olha o meu progresso. Daí vocês podem conversar e trocar ideias sobre isso, trocar experiências sobre isso. E uh, criar vídeos únicos, eu vou fazer isso meio que quase sozinho, né? Porque eu vou precisar, no início, editar, reutilizar tudo sozinho. Mas o resto. Eu tô formando uma equipe, eu quero conhecer essa galera e tem, eu quero ter certeza que to, todo mundo da equipe tem o mesmo pensamento. Por isso que eu tô reformulando o formulário. O formulário de ajudantes do canal vai ter uma partezinha que vai ser basicamente só texto, explicando os meus princípios e o que eu quero com o canal. para quem estiver se inscrevendo pra moderar o canal, Classify. saber exatamente o que eu quero e poder seguir na no no mesma ideia. <laughs> e é isso. Uh, eu acho que com o tempo, quando for, conforme o canal for crescendo, se tiver tudo organizado, não vai ser tão difícil assim de manter os princípios. Uh, acho que se tiver tudo organizadinho certinho, até que vai ser tranquilo. Porque não são coisas tão difíceis de se manter. Por exemplo, uh, a comunidade do BRK e Cedu. O BRK Sedu é um amor de pessoa, cara. Tipo, ele não, ele não se envolve em treta, ele não cria uma comunidade tóxica. Por exemplo, tem um criador que ele direto se envolvendo em treta. Uh, vive no Twitter falando de treta, vive no Twitter uh, se envolvendo em treta. Daí a comunidade dele é em volta de treta. Mas, tipo assim, essa não é a minha ideia. A minha ideia é que realmente conseguir criar uma comunidade uh, que só queira se divertir tipo, aproveitar, sabe? Cara, esse tradutor na live é muito bom. Eu genu genu genuinamente me assusto. Sério? Vocês curtiu? Sabe, sabe de onde veio esse tradutor? Eu vou falar para vocês. Esse tradutor aqui é literalmente um PowerPoint. Pois é. É literalmente um PowerPoint. É um PowerPoint com uma tela verde. E daí eu jogo o efeito do Chrome aqui no, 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 no BS. E ele funciona. Pois é. Eu não tô nem zoando, velho. O PowerPoint tem uma legenda muito foda, cara. Sério, muito foda. PowerPoint é muito brabo, cara. Muito, muito brabo. Mano, mas o que vocês acham, gente? Vocês cê, acham que. Vocês uh, conhecem alguns outros criadores de Portugal que pode ser que entre? Eu conheço só o Ant mesmo. Ensina pro Forever? Ele precisa muito. Mas eu acho que ele, talvez ele nem queira, porque, tipo assim, o Selbit o Forever, os moderadores deles, o, por exemplo, o ADM Vickley, ele que me ensinou a fazer isso aqui. Ele é moderador do Selbit. Eu acho que eles preferem manter no, na legenda. Uh, da, da lá que você consegue selecionar qual legenda você quer Tem o Sercasio, verdade, hein O, o Fero eu acho que não vai, galera Porque ele tá na China fazendo live real. Ele não tá muito na vibe do Minecraft É, ele, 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 ele que, eu acho que o Celtic o Forever preferem a extensão, galera Porque a minha ideia aqui não é, é Falar a minha língua e traduzir para várias e outras Mundiais A minha ideia é falar inglês E quando eu estiver falando em português, traduzir pro inglês então fica. Uh, chat is trying to get a o to start eating on his stream too. On his stream too. He said that he will. Oh, nice, very nice, very nice. Let's go. O Feromandos falou sobre isso hoje ou foi ontem? Quer vídeo? Quero, manda lá no DM. Ele falou sobre o QSMP? Que massa, cara. Manda manda pra mim, galera. Manda pra mim. Uh... Opa, você tem alguma ideia do último enigma? Pior que não, Nix. Foi mal. Eu, eu acabei não acompanhando muito a live de ontem porque eu não tava em casa. Mas eu tô ligado que eles estão muito. Eles estão seguindo um enigma lá de conquistas e tudo mais, de task. Eu ainda tenho que me ficar, meio que ficar a par de tudo isso, mas. Cara, muito legal, cara. Muito, muito misterioso, eu quero saber o que, que isso vai dar. Eu não sei se tem a ver com Romero Richards ou se tem a ver com a federação ou com os códigos. Tô meio boiando. Mas a gente tá conversando sobre tudo aqui na live. Ai, Ninja, cheguei a pouco. Você comentou sobre as línguas de ontem? Então, é exatamente o que eu tava falando. Eu tô meio boiando sobre isso, mas uh, eu vi, eu, a galera conversou comigo e falou que provavelmente é alguma coisa relacionada à federação ou os códigos, né? Mano, eu tô pensando agora naquela última conquista, o que que era. Uh... Ah, a do espelho? A, a última que ele não fez foi a do espelho, galera? A co o coisa que tem que chamar pessoas que vão realmente jogar. Ah, uh... Não, pera, o negócio é que tem que chamar pessoas que realmente vão jogar. Que nem que, se nem que seja em off. O problema é que é, é meio complicado fazer isso, mano. Uh, é, tipo assim, por exemplo, Missa. Se eu não me engano, ele não tá jogando muito porque ele não curtiu muito o IP dos ovos e tudo mais. Por exemplo, ele falou num Stories oh, dele lá que tá ele queria muito um só jogar Minecraft com os amigos deles aproveitarem. Não queria ter que cuidar de um filho no jogo. Por isso que ele não tá tanto entrando, provavelmente. É. Mas tipo assim, seria muito legal que seria agregador, iria agregar muito pra lore se ele só continuasse jogando e acabasse, tipo, negando o filho dele é, meio que abandonando o filho dele. Tipo, o Tipo, parando de, de cuidar do filho dele. Como se fosse um pai ausente. Cara, isso, isso continua, ele continuaria criando conteúdo, ele continuaria, continuaria fazendo lives. E ele, ele agregaria muito pra lore, cara. Ia ser muito é doido. Encontrei, tá lá. Brigadão, brigadão, gamers. Uh, vamos ver aqui o vídeo. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ó, o Feromanos falando sobre QSMP. O, o Spring falou, parou de entrar pelo mesmo motivo. Então, cara, eles podiam literalmente só ignorar a lore é, que o Kukuruchi provavelmente não ia mexer com eles, porque o Kukuruchi é um ADM do server se o, se o criador não tá topando pra lore. Provavelmente o Kuguruch vai ignorar o player. E. ignorar o ovo, mano. Daí ele seria um pai ausente e agregaria muito pra lore e continuo... continuaria fazendo live pra galera que gosta de ver ele no QSMP. Você sentiu o SMP? Eu não vejo só. Eu não tenho muito tempo pra ver séries. Eu já falei isso na última vez, porque é a primeira vez do DI Net. Acho que posso falar uma vez. Se eu for convidado, Sherman, sure. eu não fui convidado. Sim. Sim. Eu não sou importante você. Sim. Eu vou continuar a fazer IRL porque eu considero que é conteúdo muito mais difícil do que fazer Minecraft e eu adoro Minecraft. Vocês sabem que eu fiz durante anos. Eu fiz as duas coisas e, portanto, sei a diferença. Acho que a IRL é mais interessante a longo plano. Uh, yeah. E, portanto, essa é a minha resposta. Obviamente, se convidarem e se for bem se é uma coisa bem organizada, logo se vê. Obviamente, era awesome. Traria uma nova comunidade. Mas aí de continuar a fazer IRLs de qualquer forma. Portanto, era. O de fazíamos IRL e fazíamos Minecraft. Cara, ia ser é muito legal, hein, velho. Eu não faria Minecraft, eu faria uma boa série de Minecraft. <laughs> okay. Tipo, ele quer. Se ele for fazer vídeo de Minecraft, live de Minecraft de novo, ele quer fazer algo que realmente seja legal. Tipo. Se ele for convidado, ele vai entrar, mas, tipo assim, ele não tá muito na vibe, provavelmente, parece. Tipo assim. Jogar Minecraft só jogar Minecraft ele não quer. Mas que o SMP talvez sim. Uh, talvez ele faria live de, de Minecraft e e IRL, e, e né? Tipo de QSMP e IRL. Pra quem não sabe, RL é live andando na rua. Tipo, live na vida real, in real life. Ele faz live andando na rua de, de, da China. E é muito legal, cara. Eu vi uma live dele, é muito massa, porque ele, tipo assim. É um país que a gente não conhece, é tudo novo. Então, tipo, ver uma live dele lá tipo, é muito, muito massa, porque é muita coisa diferente. Uh, te mandei um vídeo. É do Ant falando com o Quacker na DM. espera mandaram no. Vocês no... mandaram no Twitter, galera? Mandaram, mandaram. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. A tela tá bem pequena, mas acho que dá pra entender. Ó, vamos ver, vamos ver. Vai nos pegar nisto. Ó, oh, já tô a começar, bro. Olha, esquece, céu, Mano! Oh! Shut! Mano! Nós deixamo-lo fazer se ele puser a minha caso no que é QSMP, mano. Não entendi Puseram nada. na chamada, peraí, Cásio, dá-me um segundo, dá-me um segundo. Peraí, peraí, peraí. Okay. Hello? Buenas tardes. Hello? Bu Bu oh, hi, hi, hi. tardes. Um pouquinho, tô sí. oh, Peraí, não conhece uh -huh. o Selvit? Ou ou eles estão falando em espanhol porque tem outra pessoa que fala espanhol? Uh -huh. Pero não hables muito rápido, por favor. Okay, no te okay. preocupes, <laughs> de Mexico, não Ah, rápido. tem outro pessoal que fala isso não. Ah, é o Quäker? Pera, esse que é o Quäker? A, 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 a torrada é o Quäker? <laughs> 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 Buenas tardes, como estás? Estou bem, E <laughs> Uma <laughs> contraproposta. <laughs> uh, escuchemos, <risos> escuchemos. <risos> ok. Te lo dejo hacer o boneco. O cara de... que ele fala mó bem, mano. Eu, não, eu nem, nem, nem sei el o que, que o ele, ele fala. de de da cultura. Perfeito. Ah, é que eu tenho um sonho que é entrar em KSNP. <laughs> ah velho não virou meme ele todo mundo riu velho que tristeza véio. que tristeza mano ah velho eu fiquei mal pelo antes mano ah não velho a galera riu velho cortou o final é mas tá bom tá bom relaxa a gente entendeu provavelmente ele, ele o foi, Quack foi lá e falou ah vamos conversar isso depois é exatamente exatamente mas e gente uh, cara ia ser muito legal velho ia ser muito legal ver tipo o português chegando no server cara Ia ser muito muito massa eu quero eu quero que, que volte aquela época que tava entrando gente nova e tudo mais cara vai ser muito muito massa Fal falta tá faltando mano por causa das eleições e tudo mais por literalmente isso que ele disse ah tá então tá Peidaram pra ele, é, é, foi triste. E aí, Jessic, como é que tá? Bem-vindo à live, mano. Pyro. Seja bem-vindo, bem-vindo. Você ah, viu que talvez o Hank do Breaking Bad vai visitar o QSMP? Hank é aquele cara. Acho que o Quack já gravou um vídeo com ele. Sim, o ele gravou um vídeo com ele, mano. Eu vi um vídeo dele com o Hank. Eu não conheço muito o Breaking Bad, eu assisti, tipo, umas, uns. no máximo, cinco episódios. Mas o ele já gravou um vídeo com ele, mano. Aqui, ó. Esse vídeo aqui. Ó. Eu joguei Minecraft com o rank do Breaking Bad. Nem fudendo, sim. Cara, o Quackery é gigantesco, gente. Na moral, ele é uma inspiração muito foda, cara. Ele já gravou com o MrBeast, cara, muito foda, mano. É muito, muito legal, cara. Inspiração gigantesca como criador de conteúdo, mano. Viu que o PR virou o pai do Richard por um dia? Não vi. Como assim? Como assim? Ele vai chegar na ilha de Uber? Não sei. Ué, ia ser é muito que se ele chegasse com a avó do Breaking Bad, né, mano? Tipo um evento do Fortnite. Tipo isso. Tudo personalizado, mano. Mas pior que teria é Copyright, né? Ele não tá ali indo pelo Breaking Bad, tá indo ali pelo ator. Foi na live de 24 horas dele, entendi. O Wilbur vai voltar pro o SMP, ou seja, o Cybot vai conhecer a seu inimigo. Vai ser muito interessante, talvez. É, nossa, vai ser muito legal, cara. Eles são muito parecidos, né? AD, né? AD. Tá, galera, enquanto tá no AD, é, pra quem não tá no AD aí, a... avisa aí pra galera, quando eu terminar o AD, que eu fui no banheiro. É, fui beber água. Se o AD não tiver acabado ainda. Então eu vou lá beber água. No banheiro. Na verdade, eu vou só no banheiro, na verdade, porque já tenho água aqui. E já volto, beleza, hein? Já volto. Aí, vai ter esse negocinho na tela. Eu não consigo apontar aqui. Ó oh, a baderna. Ah, na moral, velho. O que é que tinha dito? Que as eleições seriam reveladas no domingo ou que a pessoa vai votar no domingo? Não sei qual que vai ser dos dois, mas vai ser alguma coisa domingo. O que eu tava falando, galera? É... Ah, é verdade. Eu postei o um bagulho sobre o IPR com a Sling, mas eu não falei. O IPR conseguiu arranjar um outro jeito de quebrar o bloco da, da federação, velho. Tipo, velho, o cara vai ser banido, mano. O cara vai ser muito banido, cara. O que da federação que parece que dura anos? Eu não vi, mano. Pera aí, não vi não. Eu vi, acho que assim, é, tá demorando pra caralho, véio. Uh, deixa eu pegar aqui o clipe pra eu mostrar pra vocês. O iPad fez até um contrato, como assim, contrato? Isso aqui é a galera que eu queria mostrar pra vocês. Vai, o iPad descobriu esse bug aqui, mano. Esse bug, sei lá. Não é, não é bug, não é bug, mas tipo. É um bagulho que, que burla o sistema. Ó, ele pega aqui um bloco de pedra, tá vendo a mão dele? Ele joga lá, só que não é um bloco de pedra, é uma mina. Daí ele joga, ele troca por um bloco de areia que tem gravidade. E a gravidade é uma entidade. Então tipo assim, ele joga a areia lá em cima, a areia cai como uma entidade e a mina explode porque é como se fosse um player pisando na mina. Não, quebra totalmente a imersão da RP velho. Eu não, eu não, eu não curti muito não. É, é tipo assim é engraçado para caralho. O cara literalmente só quebra tudo velho. Só que quebra toda a lore, mano. Tipo, provavelmente esse PC aqui era um bagulho muito importante que a gente não era pra gente ver até então. Só que ele encontrou um super velho. Essa porra aqui, mano. Tipo. Foi engraçado pra caralho. Eu vejo assim. Tomara que a Federação e os ADMs do servidor do QSMP consigam resolver isso, senão que continue com a lore, velho. A Sofia, pior que não parece a Sofia. Daí, tipo, eu, eu nem mostrei, não, mas, tipo, ó. Daí ele quebra e tudo mais, ele pega essa warp plate aqui, ele tira umas fotos, e daí ele começa a reconstruir o bagulho, velho. Porque com a ling não tem esse negócio de terreno protegido. Você pode colocar bloco em que lugar você quiser, véi. Trina. Daí ele constrói, ó, tá vendo? Ele quase reconstruiu tudo certinho. Bizal, véi. O Max já tinha encontrado esse computador? Sério? Caraca, não sabia, não sabia. Ah, mano, mas aí, é, tipo assim, eu fico meio desanimado, porque provavelmente vão ter que bloquear o, o Sling de novo tipo, outro item bloqueado. Ou vão ter, que con com, vão ter que combinar com a galera de não usar o Sling. Porque, véi, vai quebrar a lore. A lore tá sendo construída e, tipo, quebrada assim do nada, véi. É ah, muito triste, velho. E aí, Scott, como é que você tá? hoje, sumidos. Ah, não, Scott. Bem-vindo à live, Scott. Então, tipo assim, cara. ah é... é isso, é isso. Todas as pessoas que quebraram as regras Podiam ter, ser presas igual o Tasercraft. Teriam que perder cada, cada pessoa tinha que perder um Um Peter Walter Carter, Bob, né? Speedrun pra ver quem gabarita os códigos penais da federação A IPR e forever tinha que, ter, tinha que ter esse leaderboard lá na Na, na leaderboard das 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 eleições Uh, guys, if there is anyone on this stream that doesn't speak portuguese, just let, just let me know, let's chat in the chat, let's talk That I can talk to you in english, ok? No problem, ok? No problem, don't worry O Tasercraft já gabaritou? Aí é foda Te mandei o clipe do PR na DM do Twitter, vai lá ver Ah, uh, eu acho que eu vi Eu acho que eu vi, mas tipo assim, é, eu acho que eu não vou assistir não, gente, é tipo se for um clipe para mais de dois minutos, cara, é muito difícil de eu ver na live. O livro do crime sendo citado estava muito engraçado? Pera. O livro do, de crime sendo citado estava muito engraçado. Como assim? Tasercraft volta hoje? Não sabemos, galera. Mas provavelmente não sei. <laughs> não sei. Se revissem. Se revivessem os crimes do Forever, era outra ali na prisão perpétua. O que, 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 que o Forever fez? O que o Forever não fez? Explodiu uma prisão? Ah, caralho, é verdade, né? Tudo? O homem é uma máquina? Ah, vou... ah é foda, é foda. Ahn, uh, explodiu aquela prisão lá ah, uh, metade das regras são só pra ele, é verdade né, nossa, caralho, é verdade, agora, agora eu lembrei mano, puta merda aí Sorry for asking, Ninja, but are we going, are we going to have a... Ahn, Five Nights at Freddy's Ruin on Friday? I have to think about it, I think it's yes I'm, I'm thinking to make the English stream uh, one more day on the week, so probably... Ahn I'm here. Apenas Instead of being just in Friday, it will be uh, in, th in Thursday too. But I will, I will announce on the to Instagram and Twitter the day that I will play this game. Probably, th but probably Thursday, okay? Probably Thursday we're gonna play. Uh, no, no, Friday, Friday. Uh, probably Friday because people already know that Friday is the English streams, and probably in the next week. Thursday will be the, the day that it will be English too. For now, for this week that it started uh, today, uh, the English streams is just on Friday, okay? The, so the next week I can reconfigure for being on Thursday and Friday, okay? So probably we're going to start to play F Five Nights Fred's Ruin on Friday, on this Friday. Eu vou anunciar no Discord. Eu vou anunciar no Instagram. Provavelmente tomorrow. E eu vou criar um evento. É isso, galera. Ba basicamente o que eu falei em inglês agora é que a gente vai, a gente vai jogar o, a DLC do novo FNAF lá do FNAF. Do, a, a DLC do FNAF. Do Security Breach lá do FNAF Ruin. Ruinas. Uh, vai ser na sexta-feira e eu vou mentar na próxima semana. próxima semana vai ser vai ter live uh, in, totalmente em inglês na quinta-feira também. Do you stream later too or just now? Usually it's just in this in, in this uh, this how can I say this hour? Usually it's in this hour that is uh, the midday, the two, 12 p.m. from Brazil, because this hour is better for me because people on the QSP streams Uh, later and in this, this time now usually the people don't stream so much, so I don't have to to lose any stream or compete with them. E nossa, pensando agora indire indiretamente a morte do Walter Bob tem culpa parcial do Foolish, o Mike vai ficar pistola. É. Tem horário fixo de lives toda. É, todo, sempre é o meio-dia, sempre é ao meio-dia uh, do Brasil. E é segunda, terça quinta e sexta. O único dia que eu não faço live é final de semana e quarta-feira, tá bom? Eu ainda estou vendo se eu vou reconfigurar esses horários. Então, tipo assim, se vocês estão me. Tipo, se vocês estão curtindo a live, galera, uh, tenho certeza que vocês estão seguindo lá no Instagram e, e, e estão no Discord. Essas são as duas redes sociais mais importantes atualmente, porque eu estou postando bastante lá stories no Instagram. Uh, sabe vocês aí falando que Forever é o é pior A IPR é o pior, que o Tazer Craft é o pior Porém todos sabemos que o salvage é o pior Porque ele tem Bedrock e tem de craftar É verdade, né Ele tem Bedrock, mano Nossa, é verdade O que eu tava falando é, é... Acompanhem lá o Instagram Porque eu tô postando bastante stories Instagram, acompanhem lá E o... O Discord, porque é essas duas redes sociais que eu mais tô usando para avisar. Vocês sobre as novidades, mudança nos horários e tudo mais. Então, o link do Instagram tá aí no chat. O do Discord também. E Rubius mitou nessa Bedrock. Mano, o Rubius... Cara, ele deu uma arma muito forte pros BRs, mano. Muito, muito forte, cara. Tá tá louco, mano. Qual crafting tem em Bedrock? Acho que alguns itens, que tipo, gerador do criativo. Tipo, esses itens que não tem como você craftar... Sem bedrock, sabe? É item muito OP, sabe, provavelmente. Cara, eu quero mostrar uma animação da Zutomaio para vocês, guys. É muito bom. Guys, I want to show you all an animation of Zutomai. It's incredible. É, eu tenho que mostrar, mano. Na moral, muito, muito bom. Não é preciso... Não é preciso... ATM Star. Ou seja, eles têm que a todos os modos. Tem uma chamada Decorative Heart. Ele permite que você tenha cinco vidas. Que doido. Ou oh, deixa eu perguntar. Quem vocês acham que deveria ter uma atenção ou uma lore que meio... Que tá solto pelo server Cara Felps? Não, o Felps já teve, né? Não sei, gente Quem que vocês acham? O Etoile? Cara, é verdade, né, mano? Acho que a galera é da França Em geral, né? Antônio, é verdade. O Antônio ele fez uma puta base lá pra investigar todo mundo. Ele não tá mais fazendo live, né? Ou tá? E aí, Cosmo como é que você tá? Bem-vinda live. De vez em quando, entendi. Tá sim. Ah, eu tô perdendo então, mano. Tô... Acaba que eu não tô muito vendo live, tô perdido, mano. Ele tava com câmera na base do TaserCraft. Acho que o TaserCraft já encontrou. Mais. Ele faz tipo uma vez na semana que eu sempre entendi. Twitch não let me follow you, is that normal? I think that is a bug. You try to refresh the page or open and close close and open your app. Or just wait some hours. I don't know. Never happened with me. Oh galera. Vou mostrar pra vocês uma animação do Zuto que é uma... Uma cantora provavelmente japonesa, né? Porque ela, eu acho que é japonesa. Cara, é muito bom, cara. Na moral, os clipes são incríveis, cara. É tipo, a música dela é uma animação. Tem, tem animação, né? E eu não sei, as, a, acho que a letra não tem nada a ver com o clipe, mas a clipe, a, o clipe conta uma história e a, anima e a letra provavelmente conta outra. Eu não eu não peguei muito para ver. O Royal já teve Lore, eu acho que é mais sobre o, o Bob, né? What is your favorite? This one here. This is my favorite. I'll show you guys. Deixa eu ver aqui como que eu vou fazer isso para não tomar copyright. Peraí. Uh, aí. Pera aí, pera aí. Ó, para áudio. Ó, Mano, ó, essa animação é muito boa, cara. É muito boa. Essa aqui é, uma, é basicamente uma banda. A cantora é anônima. Tipo assim, ela não mostra o rosto em nenhum momento. E, tipo assim, é uma banda quase que anônima inteiramente. Tipo, isso aqui, ó. Só que uh, a que eu quero mostrar pra vocês é essa aqui. Essa aqui é tipo quando uma história meio triste. É muito. Isso aqui. Tipo, é meio pixelado, tá vendo? A arte ela é normal. Só que a fumaça eles fizeram com uma arte pixelada, sabe? É uma... Ela tem várias e várias animações, tipo assim. Eu, eu sigo pra caralho, velho. Eles, mano. Essa, é tipo, banda artista, não sei. Porque é tudo anônima, então. Porra, D, mano. Daí, tipo assim. Cara, se um dia eu puder ir num concerto presencial disso lá no. Ah, que legal. Gente, eu não sei se hoje vai ter live do Tazer, gente. Eles não avisaram. Que da hora, velho. Tô com medo de abrir a página aqui e ter alguma coisa nesse FW. Tô com muito medo. Pera aí. Tá, não tem, não tem, não tem. Amém, amém. Ó, que legal, velho. Estilo, estilo, mano. Muito massa. Pode mostrar? É, calei pra é uma vtuber da Hello Live. Ela faz lives... É, faz músicas também. E são muito boas. Entendi. Que da hora, velho. Eu não sabia, eu não sabia. Eu tenho que conhecer mais, véi. Se você quiser, eu passo uma música dela. Manda, manda pra mim depois no Twitter. Eu quero ver, Nari. Tem um safe search again, agora. Fica trunks. Ah, não dá pra confiar na onda. Se aparece qualquer coisa, eu vou de ban, mano. Né? Ah, pesquisa do Google, eu tenho medo, velho. Ah, se... ah, você tá deixando eu sonhar. Daí basicamente é isso, eu vou mostrar essa outra animação aqui também, é muito, muito boa, que ela é tem lore também, tipo, é basicamente, resumindo para vocês, a personagem aqui que vai aparecer, ela encontra uma, ela, ela é fã de uma cantora, e ela descobre que essa cantora estuda na escola dela. E aí, co é, pit, co co é, Cockpit Lover, seja bem-vindo, mano, você é o David do Tasercraft Dates, que legal, seja bem-vindo, mano, espero que você aproveite a live de a, gente tá, a gente tá conversando aqui. Sobre vários, vários assuntos. A gente, às vezes a gente volta pro QSMP, outra vez a gente tá falando sobre coisa aleatória. Mas seja bem-vindo, espero que aproveite a live. E é isso aí. Uh, e daí essa animação é basicamente isso: a pessoa encontra a, a cantora favorita dela lá no, na escola dela e tudo mais. ah uh, Muito, muito massa. Vamos ver. Bem... Seja bem-vindo a me direto. Não hablo muito espanhol, mas estou aprendendo. Uh, seja bem-vindo. Que tal, que tal? Uh, hablo português. Pero estoy aprendendo. Uh, no soy muy, muy bueno en español, pero estoy evoluindo. Ah, uh, yo... just watching some animations of Zutomayo, that is a Japanese uh, singer. And that is it. And I, I, I yeah. Uh when I t when I'm talking in, um, in Portuguese, we have this translat translation here. Quando eu falo em português, tem temos a tradução em cima da tela. muito obrigado a fazer isso no futuro. Quando eu tiver mais. Mais. É, Suporte pra isso. Tipo, uma, lançar alguma, alguma coisa musical nesse nível. Muito, muito massa. Vocês querem ver a do Studme? Que é a que recomendaram no chat? Essa eu gosto pra caralho também, mano. É muito, muito massa. É muito legal, velho É muito, muito massa esse que Nossa, dá uma inspiração do caramba, mano. Uh, Studme, Studme. Eu não sei se eu vou encontrar assim. Achei. Sim, mostra, mostra. Nossa, tomei a D de novo. Vou mostrar então. Essa aqui vai ser o último então de hoje. A gente pode ver mais no, na, na live que vem. Mas por enquanto essa aqui vai ser a última. Essa aqui eu não, é muito, muito massa também. Vamos ver. Uh, guys, I think I will stop to watch it so for today. We can watch in the, tomorrow in the next stream, okay? Uh, yeah yeah. I Eu the, the music that I recommended up here on the chat. Let me see, let me let me collect the name, let me pick up the name. Kisumi uh, at midnight. noite, uh, ninja. Good night, good night, I don't know. It's French? I don't know if it's French. But be welcome, how's it going? Be welcome, be welcome. <laughs> yes, guys, I am the QSMP. Eu sou o QSMP. Claro, claro. Caralho, no way! Caralho, no way! Galera, vou passar o D. já voltamos em instantes. Fiquem aí. Um, vou deixar isso aqui na tela o meu DVD da minha logo e voltamos em breve. no mames, is no mames, is it is still 6 p.m in french oh okay okay france france name for nem name fodendo, nem for fodendo. No mames. i i think that oh, uh, probably name for is is worse right because is name for is like a bad word, its a curse word uh no mummies i think it's not maybe no mummies is more light more more okay to say Live. Yeah, I think é. I don't know. Mas será que ele é o robô? Que, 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 que o Forever roubou? O que o Forever roubou? O letreiro? Ai ai. Deixa eu abrir o chaterino. Oh, na moral, se um dia, se um dia me chamarem pro, pro QSMP, cara, vocês vão ver eu aqui na, na, nessa live que fazendo live de 24 horas pra conseguir acompanhar o que os caras faz lá, mano. Porque puta merda, velho. 20... Mano, na moral, os caras é louco, velho. Os caras ficam madrugando, velho. Puta merda. Enigma do medo. O que aconteceu com o Cameto, que ele nunca mais apareceu no QSMP? O Kameto, ele é tipo. Sabe o dono da Loud? O, o Bruno Playhard? Ele é tipo o Bruno Playhard, só que de lá. Ele tem uma puta empresa de esportes, de campeonato e tudo mais. Então ele é tipo um empresário. Ele tem que cuidar da empresa e tudo mais. Então ele não tá tendo tempo para participar. But we, me we Mexicans say always curse words. Ah, oh, ok. Oh, okay. Uh... Não, não, eu não vou. Daí, gente, se, se um dia eu entrasse no QSMP falando aqui de forma meme, né? Que eu acho que nunca vai acontecer. Uh, eu acho que eu, eu literalmente teria que parar 100% de assistir as lives. Porque eu estaria dentro do, da lore, né? Eu... E, e também o que eu sei eu não levaria pra dentro, né? É tipo dois personagens. É como eu entrasse no Isekai. É literalmente como se eu entrasse no Isekai e eu acabasse esquecendo tudo do meu mundo anterior. Sabe? Eu talvez até conseguisse agregar isso pra lore, como se por assim se eu fosse um personagem que entrei no mundo Isekai do KyoSanPi. Eu não lembro de nada que aconteceu fora disso antes. Só que com o tempo eu vou lembrando e vou revivendo essas memórias. E daí eu falo, caralho... Caralho, tipo, na minha vida passada eu era alguém, eu, eu, eu sabia de tudo. Eu, eu sabia de tudo que estava acontecendo nesse mundo. Tipo, como se eu fosse alguma espécie de entidade, sabe? Cara, ia ser muito louco, mexer uma lore assim. Galera, todo mundo voltou da D, todo mundo tá me escutando? Mano, esse cai no Kill Sem é Pessica, velho. Ia ser é muito foda. Um Rubis da vida, pois é. Gente, e se as outras pessoas forem o BTS com a Shakira e o BTS e o Luba? Faz sentido, é verdade. Mas o Luba vai ter que ser um esqueleto. E a Shakira também. O que é Isekai? Isekai é basicamente um gênero de anime, que é um padrão, né, de história. Que o personagem principal, ele vive no mundo padrão como a gente. E ele abre um livro ou, ou é atropelado, alguma coisa assim. Acontece alguma coisa que leva ele para outro mundo. Geralmente é um mundo mágico e um mundo totalmente foda. Tipo... Uh, a pessoa meio que se teletransporta pra um outro universo e, tipo, fala, começa a fazer parte daquele universo com ou não as memórias do mundo anterior. Por um caminhão, geralmente, é a, é a entrada mais rápida. Tipo, que a galera, sei lá, morre. Daí eles, eles reencarnam em outro mundo. Bizarro. Tiroksama, muito poderoso. Doideira, mano. Pior que eu gosto muito, velho. Eu tio assim, é meio skin, ela é baseada num anime de um Isekai, velho. Eu não sei se vocês já viram, tem um anime chamado uh, uh, The Rising of the Shield Hero A Ascensão do Herói do Escudo. E, cara, é basicamente um Isekai muito, muito legal. Eu gosto pra caramba. É meio genérico, é genérico pra caralho, na verdade, mas, tipo assim. Foda-se, eu assisto qualquer coisa, mano. É muito bom. É muito bom. Acho que já você já mostrou, sim. Esse MCK você é favorito, meu favorito, o meu também. Você como é meu meu anime favorito, A Federação pô. que estava monitorando todos, por isso você sabia de muita coisa, mas você foi expulso e perdeu esse poder de onipotência. Se você fosse eu, colocaria você como um membro da um ex-membro da federação. É, tipo como se eu eu fosse expulso da federação e tivesse esquecido de tudo. Né? Caralho, é verdade, hein, mano. Nunca vi, mas quero ver o que agora que tu falou. É, é esse aqui, ó. Ah, uh, Deixa eu pegar aqui. Cara, é muito legal, hein, mano. Eu recomendo. É muito bom. Aqui, ó, esse anime aqui. É muito, muito legal, cara. A roupa desse personagem é mais ou menos a ideia do, da roupa do meu personagem. É muito legal. Estamos é, criando lore para ninjas entrar no Kiosenpik. Cozinha em chat. Ah, não. Apoie live assist no Shield Hero? Eu não posso, mano. É, eu, eu tomo strike e tudo mais. E é, é contra a lei. É, o que eu poderia fazer é live assist no Shield Hero no... Uh, no Discord. Então, se vocês quiserem que aconteça algum dia alguma live assim... entrem no Discord, tá? Sejam ativos lá, porque... Se eu perceber que tem bastante gente lá no Discord... É... Eu deveria ter aproveitado o Airplay. Pior que eu não conseguiria, mano. O Airplay precisa de uma comunidade muito grande. Eu não teria essa... Essa comunidade, tipo assim, que chamaria a atenção da galera e tudo mais. O link do Discord tá aí no chat. Entre no Discord, que eu tô pensando em manter um evento por semana. De a gente assistir um filme de anime por semana. O primeiro que eu tô vendo de assistir é Suzume. Então, se vocês querem assistir comigo Suzume, que é um, anime, um filme muito, muito foda. Entra no Discord, tá bom? Discord tá aí no chat. Uh, e sejam ativos lá. Porque conforme mais pessoas forem ativas lá, dá para fazer mais eventos e tudo mais. Eu tô vendo ainda de... de... É, eu vou migrar o, o Discord pra outro Discord, para outro grupo, mas vai ser mais pra frente ainda. Não vai ser por agora. Eu assisti, eu assisti no cinemas, ô oh, Gerarel. Assisti, assisti no cinema. Cara, é muito bom, cara. É muito, muito foda, cara. O zoom é muito legal, gente. Eu quero muito assistir depois de novo com vocês. Não é preciso, é só ser aliado de uma comunidade de vários jogos. Foi assim que a comunidades pequenas foram representadas. Tô ligado, mas tipo assim, o que eu digo é tipo... Ah, uh, não, não agregaria na, é, muito assim pro canal, tipo, por exemplo, eu não conseguiria entrar em cálculo o Celpt, o e o Royer, igual o Ant fez. Uh, não seria algo que eu conseguiria assim, sabe? Uh, por isso que eu nem, nem mexi muito no, no R-Place. Você já assistiu uh, Jujutsu Kaisen? Já, é muito bom. Eu não, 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 não assisti muito, tipo assim, eu não cheguei a. Eu não tô assistindo ativamente, eu não lembro onde eu parei. Então não dei em spoilers, porque eu não tô assistindo. É, o, o, mano, a comunidade de Osu tá muito forte, cara, muito, muito forte. Assiste a segunda temporada? Nossa, faz... acho que eu parei na primeira, tipo, não lembro. Uh... Eu não tô tendo muito tempo, galera, eu não tô tendo muito tempo, acaba que eu não assisto muito anime. Atualmente, né. Ô, <coughs> oh, mano, faz quase um mês que eu enviei a parceria da Twitch. Eu tô, eu tô em busca da parceria do Twitch, galera. Pra quem não sabe, pra você poder enviar a solicitação de parceria do Twitch, tem que ter uma média de 75 visual, é, espectadores, né? E eu consegui essa meta faz uns dois meses já. Eu tô enviando faz tempo as, as, as solicitações. Enviei duas já, que foram negadas. Eles falaram lá que precisam de mais tempo para ver o canal. E na terceira, é, geralmente eles demoravam cinco dias para responder. Agora eles estão demorando 30, véi. Pode ser que pode ser que seja positiva essa espera, ou não. Não sei. Mas tô, tô animado, cara. Tô animado, mano. Mas é. Eles estão demorando. Não, não aceitaram ainda, galera. Estão provavelmente analisando ou estão sobrecarregados. Alguém conhece aqui o Ant? É. Acompanhou ele desde que saiu da casa do YouTuber Por de Portugal. Eu achei muito maneiro a interação deles com o Eu acho que seria muito legal, velho. Eu conheço ele sim, mas não acompanho. Eu, achei, eu acho que o Ant seria muito legal, velho. Espero é que vai, embora. Com você tem esses pontos de canais sem a parceria? É, os pontos de canais são é, da, da afiliação. A, a afiliação você precisa ter de uma média de 3 espectadores por live. Uh, a parceria é outra coisa. A parceria é o verificado, uh, você consegue contato com os gerentes do, da Twitch e tudo mais, essas coisas. Uh, afiliado que libera esses pontos do canal. Esperar você saber se o, canal é é, se o canal é parceiro, tem que ver se ele tem um verificado ou não. Ninja, por que a Netflix está fazendo live action? Medo? Ah, tá. Eu, é, eu, é verdade, né? Eu estou muito animado pro live action do. Uh, do. do One Piece. Cara, eu não vou assistir o One Piece, o anime. Eu não, não vou assistir nunca, provavelmente, porque é muito longo. Mas o, on, o live action eu vou assistir pra caralho, velho. Cara, eu vou assistir pra caralho. Eu, pelo menos eu vou conhecer a história, sabe? Eu tô bem animado, mano. One Piece? O design tá ótimo, mano. Cara, tá muito legal. Eu já vi o Jojo também não. Eu sei que é longo também, por isso que eu não tenho muita vontade. F Affiliates is when you get five followers, I think. Yeah, five followers. Uh, medium, uh, uh, I think it's 12 live streams a month. And... Uh, no, 12, I don't know. I think it's 11, no. I don't know how much streams we have to do in a month, but uh, it's 50 followers and a medi um how can I say medium? A medium, average, average of, of uh, five, uh, three viewers. Assiste One Piece em live, ninjas. Pô, mas eu tomo copyright, pô. Três meses você platina? Mano, gente, não tenho tempo para três meses. É literalmente três meses vendo sem parar. É três meses jogado no lixo, cara. Não posso, cara. Não vai ser jogado no lixo, mas tipo assim, cara, eu não... Eu meio que pararia e estagnaria em tudo que eu faria. Não faria mais live para vocês. Não faria mais vídeo. É, assistir três meses de One Piece é loucura, velho. Ninja va Ninjas vai virar o streamer que faz 24 horas de live de Simpsons. <laughs> Essa aí eu quebrei, mano. Na moral, não tem nem como. Ai, ai, velho. O que você tá achando da of do Celtic? Eu não acompanhei esses últimos dois dias, mas tá muito bom. Tô curtindo bastante. E eu tô feliz que estão fazendo lore personalizado pra ele, cara. Eu, mano, eu não pensei que tem bastante filler, galera. Ou não? A minha irmã falou que não. Mas não sei, não, não dá pra confiar, né? Nem tanto. Sim. Hum, suspeito. Eles animam cada capítulo. Nem. Então não tem tanto? O que é filler? São episódios que não têm importância pra lore, tipo um episódio que eles vão pra praia. Que você pode pular sem problema. Tem um pouquinho. Mais ou menos. Não, só 345. É bem pouquinho. Ah, velho, na moral. Só 300 me fodeu. Uns episódios de praia são, sempre são os importantes. Eu tô achando, o pensei há três anos e não terminei. Ah, porque às vezes o anime fica no ritmo muito lento, mas vale a pena. Entendi. Eu vi todos os fillers de Naruto, sim, sou um maluco. Quando eu tinha tempo. Cara, doideiro, né, mano? Qual que é. Ah, velho, doideira, mano. Ah, não, não jogo, velho. É, é, é muito difícil fazer uma lore que renda muito. Mano, eu comecei a tocar um... Esse aqui esse, esse artista não conheço. Nunca escutei. Eu acho, que, eu acho que não é japonês, eu acho. Ou é, não lembro. Não sei, não sei diferenciar. Não, acho que é sim, acho que é japonês sim. Ou, ou, ou é chinês. Não, é chinês, eu acho. Ou coreano. Eu não faço ideia. Alguém sabe diferenciar essa que música é essa? Tipo... Qual, qual língua é essa? É japonês? Japonês? Entendi. Entendi. Será que o Tazercraft vão fazer live hoje? Não sei, gente. Talvez sim. Talvez não. Eles não falaram nada, né? Então, acho que o é negócio é esperar, talvez eles abram live só quarta-feira, né? Porque quarta-feira é que... Que a galera vai fazer live. E pelo que eu entendi, vai ter manutenção no que terça-feira. Talvez só terça Só quarta, hein? Talvez só quarta-feira. Vamos jogar um Overwatch? Vocês querem... Bora jogar um Overwatchzinho pra finalizar a live? Hello, hello! How's it going? Jovem, how's it going? How's it going? Bora, bora! Vamos e faz aposta. Ai caramba, nossa, é foda, hein? Oh, tem algum moderador no chat? tem, tem a Bunny, tem a Bunny. E o Skill. Bunny faz é o, o, eu não sei, quem quem puder ir é ou Bunny ou Skill. Faz a aposta tipo assim, ninjas vai ganhar vai ganhar a próxima partida de Overwatch? Sim ou não? Tem vários, nice, nice. Obrigadão, gente, de verdade pelo apoio. Obrigadão por sempre estar aí no chat, gente. Os moderadores, eu vou, eu quero muito, muito, muito no futuro, quando o canal estiver dando mais sucesso lá no YouTube, poder contratar vocês de verdade. Eu quero muito, muito, muito mesmo. Mas. Eu também quero aumentar a equipe. Mas você vai ser mais com o tempo. O que, que é isso que vocês estão falando no chat? Eu, eu não vi, Scott. Para, para de zoar comigo, velho. Para, para de bullying, Scott. Deixa eu fechar aqui o que tá desnecessário aberto aqui no PC. De verdade, gente, muito obrigado e todos os moderadores. Eu vou abrir um formulário provavelmente no início desse mês. Eu sou Reio. qual é a reação, mano? Que reação você tá falando? Ai, ai. Deixa eu ver, tá tudo certinho? Tá, tá no Overwatch. Deixa eu mudar o título aqui: Lane, Overwatch. And talking about QSMP. Eu nunca consegui ganhar uma partida sequer no VRT, ô louco. Então agora é a hora que se virar, virar a vitória. Hoje eu vou duvidar? Apostem, galera. Apostem aí que as apostas estão abertas. Aproveitem, aproveitem, ganhem dinheiros ou percam tudo, não sei. Ah, apostem, apostem. Pô, oh, na verdade acho que eu vou chamar minha irmã, hein? Deixa eu ver se aqui se ela vai querer jogar ou não. Uh... Deixa eu ver. Alô, alô, alô. Vamos jogar Overwatch? Vou jogar uma agora, em live. Vamos? Vamos lá, vamos lá, vamos ver se ela vai. Ah, ela tá fazendo... ela tá fazendo coisa da escola. F, tá bom. Hora de ficar rico ou pobre? Pode mentalizar sobre o QSMP? a gente. A gente basicamente conversou a live inteira sobre o QSMP. Uh, o VOD tá aí na Twitch, mas tipo assim, se quiser tem o um VOD no YouTube depois. Eu não vou conseguir recapitular tudo agora. Mas a gente conversou bastante. Uh, o Cyrus tá meio que fazendo enigma com o Hichas lá. Não, acho que é o Enigma, na verdade, sim. É, em... é, é um pouquinho envolvido com o Hichas, Mas não é o Richas que tá fazendo. Tem um monte de coisa, mano. Ouvi a palavra escola, meu corpo, meu corpo se tremou inteiro, aí é triste. Mano, eu comprei esse skin, gente, no... nesse final de semana. Não, nesse final de semana não, no final de semana que vem. No final da semana passada. Uh... Olha que legal, velho. É, tipo, o mecha dela é branco, laranja e um pouquinho verde, né? Daí, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu vou pegar a ult dela pra poder sair do mecha. Ah, acabou Achou a partida. Legal. Falcão começa mês que vem, aí as coisas vai ficar foda. Uh, let's go, let's go. Hi Kelly, how's it going? Ah, the, is, you are the Lara, right? The Lara. Be welcome, be welcome, how's it going? They're just playing a little bit of the QSMP, uh, about the Overwatch. And we was talking about the QSMP. I just mixed it up the things. Okay, guys, uh, I go the, with Diva because it's the, the character that I most play in this game and I have most chance of winning. Repeat. And let's go. We are probably finishing this room in as the well. next uh, one hour That's or like forty he minutes. I don't know. We're just playing man. a little bit for finish this room. He thought the same about you. Well <laughs> do, welcome, everybody guys. Estás aprendiendo español? Sí, sí, estoy aprendiendo. No hablo mucho, pero pero estoy en el inicio. the inicio do Duolingo Hablas hablas espanhol? Tana uh, Hablas espanhol ou a outra língua? Você dá muito bem. Thank you, thank you. Muitas graças. espanhola. Muito bem, Muito bem, Maybe someday I will be able to travel through the world like like, like Like Quackity is doing, and maybe I be able to go to Spain, America. It's amazing. Oh, não posso morrer, não posso morrer. Gente é um caos mesmo, tá bom? Não hablo, Não, hablo... não, não abra em português que tô entendo. Ok, ok. É, se um dia eu puder viajar pelo mundo, eu quero muito poder viajar para Espanha, México e países assim que eu tô conhecendo agora no que eu sempre né, de tipo, comunidades que eu tô conhecendo. Mas quem sabe um dia né? Vai ser muito legal. Ai quase morri. okay guys, i know it's okay it's Takisios, but okay, just let me, just let me reduce a little bit this sound because, okay, guys, wait, gente, eu posso falar inglês quando tiver jogando porque eu acho que, não sei. Te deu jogar Valorant, Valorant is, is nice, is nice. For me, I'll bought da legend certinho. deixa acabar aqui. Guys, I will probably just talk in English when I will be playing here. I will change the subtitles to English to Portuguese, but just, just a little bit I have to just die in the game. And then I will be able to change the subtitle. But for now, I have to focus. Man, i explode. Okay, guys, I'll change the the subtitle. Uh, okay, here. Uh, English, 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 United States, Portuguese. Okay, I think now I can talk in in English, and uh, the subtitle is working, right? The subtitle is working, guys. Is the subtitle working, guys? Uh yes. Tapsuna. Let's go. Uh Overwatch is a really really confusing game, so it's very overwhelming, it's so much information at the same time. So I think you, you I I'm getting used to it. Oh shit. I almost killed the Bastion. I almost killed him. What, what's happening in the chat? What is happening? Adios, adios, Tanabarty! See you, see you, see you! See ya! Toodles! Ah, okay. Uh, we won. We won the first round, guys. We won the first round. I think it's easy. I think it's easy. I, I don't want to to I don't want to the car. I don't know how can I say that? I don't want to to make a us. Uh, I don't know how can I say that, guys. Select your hero. Jinx? Não, não é mais ou menos. Tem várias skins, só que essa aqui é melhor. Oh, essa na verdade tem essa aqui, ó. Ah, uh, ah, uh, uh, cadê, cadê? Essa aqui, ó. Essa é muito legal, cara. by the way if you hit Zarya when she has her bubble up her will hits okay by the way if you hit when she has her bubble up her hits will get stronger so uh, if her has the shield she'll get stronger if i hit the shield so she like use the damage that he that she get to increase the damage like that oh i didn't know that there's a price on my head. Uh, the air is, is very, very... I'm hoping for an even 20. um uh, Overpower against thanks. Yeah, that's it. I think I understood. Perhaps we Hello. only exist another day in the office of person now gone. I greet you. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Okay, guys, I, uh, I think we will win. Yep. Yeah. Yeah, we won. We won, guys. You can you can make the prediction over. We won. Let's go. Make another. Make another. Make another. Make make another prediction. It'll be it'll be nice. I'm, I'm excited. I'm, I'm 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 happy playing this. Oh, parkour, man. Uh, we have to win more two matches to get. An, uh, I think. Uh, yeah, I think if I win more two two games, I, we can. I, I think we will be promoted to another league. We are currently in gold 3, so we are here. But in gold 3. Uh, the number 1 is better. The less the number. Mm -hmm. So just because I I doubt he, that he would want win. Oh no! Oh no! Felipe! No! Marcus just rich right now. Prepare for battle. Prepare for battle. Select, your hero. Select your hero. It'll be Diva. Diva is just incredible. Bet your points guys, bet your points. Use the points on the prediction because the prediction is running. Time to save the world? Use Get your points on. guys, use your points. Safety's off. It's a cruel world up. Huh? Uh... Felipe is a Scott, yeah. Three, two, one. round one. Let's go. One. Okay, one more. There. Oh, shit, oh, shit, oh, shit. Oh, I killed one. Okay, I'm alive. I'm alive. I'm with my Mecha. I'm I'm killed. I'm I'm died. I'm killed. I'm killed. I'm killed. Yeah, three three of them. Uh, we we won already one one match as hero. Well. We won the match. When we we started another, and now I uh, I think I'm lost. I'm losing. Yes, I'm kind of losing right now. Now it's much simpler to kill this area. Uh, I didn't know that the shield is, is is a problem. Just shoot on it. Okay, I died. Uh yeah. They're counting on me. Let's go, let's go, Gerald, let's go. We're gonna win. We're gonna win. Uh, we don't know man, we don't know if TaserCraft will open this stream today, but probably don't I don't think they will open because Probably just them will open this stream today because Sealpt and I don't know if Forever will open Yeah, I think they they want to open this stream and everybody's in the server I don't know probably where is ours okay okay is nice right? we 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 don't we can't let them to capture uh, the flag again because then we're going to lose the flag not the, the point Where's the tank? Where's was, there was them? I think we lost we think we lost the, the one uh probably we lost one round we lost not the, the match not the match relax we can win we can win i have i just have to focus okay i think they probably nerfed the the diva probably that is a nerf because i think that she will have usually had 600, 600 life. K1 uh -huh. K 21, oh, just K cheered 100 bets. hey Ninja just That's sent bets. Oh, thank for. you so much. Thanks for answering me in Twitter, and I will make first stream this Saturday about QSN. Let's go, let's go. About theorize too. on bomb dia. Purple heart. um bom dia. Tenha um bom dia One, também. Nine. Muito obrigado. Muitas graças. Thank you so much. Ah, uh, e vou, vou, vou tentar aparecer lá na no live hein. When I live, post it on Twitter. When you open the stream, uh, let me know. On the, uh, send to me on the DM of Twitter. I uh, would love to know. Okay, okay. We are now capturing the flag. The, the point. And thank you so much for all the support, man. Shit, shit, shit! I died. Shoot. No, no! I died. Between two p.m. in American. Let's go, let's go. It, it'll be a nice time for me. Okay, I'm back. Okay, I'm alive, I'm alive, I don't know how, but I'm alive. Uh okay 3 3 p.m. nice nice Oh I'm reviving Oh no they kills the the the, the mercy They're counting on me No no I'm losing Stop to stop to z para is zika Scott Vogabundo velho I'm losing, man. Why do you, you're, you're, you're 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 saying that, man? I'm literally dying. Each match, man. Stop to to try to to take a bad luck for me. To, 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 to <laughs> Why? Good work. Have a good work. Have a good work. I will call you Kim, okay? Kelly. I don't know, or Laura. I don't. know, I'll, I don't know. <gasps> Oh, let's go! I killed one. Nice! I killed another. Ah, oh, we lost. We lost, guys. We can, we can, tr we can deliver the prediction. We, we, deli we can deliver the prediction. Play of the game. Yeah, pro player. <laughs> yeah, pro player, pro player. Zyra is so OP. Ok, guys. I think. I think we can go one more. I think we can go one more. What do you think? É <laughs> Não, não. Jogar alguma live de Overwatch com os viewers? <laughs> não sei, mano. Porque, <inaudible> tipo assim. Ahn para fazer esse trexer Overwatch tem que ser mais frequente no canal. Geralmente eu jogo sozinho, mas dá pra gente ver, sim. Eu, eu, eu não vou prometer porque geralmente eu não jogo. Uh, I don't know if I, we were gonna play uh, so much Overwatch. Uh, instead, just just occasionally I play, occasionally, occasionally. I think it's occasionally. Occasionally, yeah. Okay, let's go one more. Well, my hair is long, My hair is so long. I have to cut the the my hair. I I think yeah, it will be in the Wednesday. In the Wednesday I'll cut my hair. In the Wednesday. In the Wednesday I'll cut my hair. I will cut my hair. Yeah. You are we are we Scott. We have a uh, tem muitos ads. consigo assim. me, me humilharão. Me humilharão e calvarão meu gato. Vou postar 10k. Duvido. Duvido. I doubt that you. Oh shit. Yeah. He, he, he just bet 10k on no. Guys, just bet on the ass, bet on the ass. Because if I win, you are gonna win a lot of points. Guys, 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 use your points, use your points guys guys uá uá que que fala o quê uá ela tá boiando ela tá boiando who is Orfeu? Or is a vtuber eu não sei se... Eu não sei, provavelmente não, certo? Eu não sei se eu acredito ou se eu duvido Eu não sei Ah lá, duvidou, apostei. Ah, não Ele é um artista, um streamer. Uh, que da hora uh, É Nunca mais volto para esse lugar Que lugar? I bet everything on yes. Let's go. Let's go. Let's go. I will I, give my all, man. I'll give my all. Um time to farm points. Let's go. Let's go. 10 points in the game. No, no, stop, stop with the drama, Scott, stop with the drama. Time to save the world? Game on! I've never called myself a revolutionary. I'm a fighter. Ooh. Zip Double kill. <laughs> kill. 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 Ooh. Ooh. Double kill. Triple kill. Quadruple kill. Quintuple kill. Sex tuple kill. Double kill. Triple kill. Double um. kill. Back we go. Double kill. Triple kill. Quadruple kill. Quintuple kill. Sextuple kill. I'll kiss that present for ya. Adios, uh, me, tengo, me tengo que ir. Que dia. Uh, para para tu también. See uh, sí, ya, see ya. Thank you so much for your presence and see you in the next stream. Bye bye. Guys, one minute to to bet your points. I'm just waiting the the match to start and then we're gonna play. O que que é? Ah, <laughs> as tilas do Forever Drama, a oh, não ver... Eu... Oh, essa skin aqui é muito legal, essa skin é muito legal, ela é uma das únicas que faz isso, ó, vou te mostrar. Quando eu bato em um personagem, olha o que que, que que acontece. Não, não acontece nada. Ué! Ué! Não aconteceu nada. Era pra ele falar a proporção de falar POU! Mas eu acho que é só no spray, ó. Porque, ó, no spray. Bang! Pau! Bling! Piu! Piu! legal. Eu achava que ia acontecer isso no, na fala também. Ou é porque eu tô com a arma dourada, não sei se é isso. Geralmente não era pra dar, dar problema assim, não. Mas sei lá, whatever. O PEC acabou de falar pro chat que. você vai ter live quarto porque ele e o Mike estão preparando lore. Lá vem. Eita, que da hora! Que massa! Esse aí vai ser massa, hein? Vai cê da hora. I ó, você liga, se siringa, galera, ó. Ó. Smoking notes of poison. Su dizer que o Scott roubou meus pontos de Ah, não, não creio. Vamos dar ban nele? Gente, vamos dar ban no Scott. Ah, oh, não. roubou ponto, e cano. <laughs> vamos, vamos. Ah, <laughs> não. You walk straight into it. My next kill. Mano, por que não tá achando partida, gente? Só porque ranqueado eu sou ruim? Ah, velho, não, não tá achando partida, gente. Não tá achando partida, hein? Não tá achando partida. Vai, três dias. Não, sem ban, sem ban. Não, não, sem ban. Nossa, sniper nesse jogo é tão frenético. Pois é, e, e funciona, eu não sei nem como. Ai, velho. Tô tão cansado, gente. Tô tão cansado, cara. Ah, o que vocês têm de bom pra falar comigo? Alguma coisa aconteceu de legal nesse final de semana com vocês? Acho que o que eu mais tô gostando de abrir live, gente, falando aqui mais. Falando assim, mais de uma forma mais conversadinha. O que eu mais gosto de abrir live é, é conversar com vocês sobre o que, os projetos do canal. E do que o sempre, né? Tipo assim, eu me sinto muito na necessidade de desabafar, sabe? É quase como se vocês fossem meu. meu. meu minha terapia. Porque, cara, é muita coisa, velho. Eu, eu me sinto muito inútil, porque, cara, eu tô, tipo, quase uns 5 meses já pensando nesses projetos e, não, e tô saindo só agora, mano. Quer dizer, não tá nem saindo ainda. Ai. Ah, é. Sei lá. Vai pra lá, moleque. Não tô afim de conversar. O cara... Eu vou chorar, velho. Ah, velho. Daí é tipo isso. Eu gosto bastante de fazer live para conversar com vocês. Uh, jogar também um pouquinho. Nem tanto, mas assim jogar é divertido de vez em quando. E... Eu queria mostrar, eu queria mudar o nome logo do canal. Eu queria já poder anunciar o nome novo. Eu queria poder fazer tudo isso, mas tipo, eu quero fazer de uma forma bem legal, sabe? Daí é, o perfeccionismo toma conta. Ai, velho. Mas vai dar certo. É igual eu falei para vocês, eu tô usando o GPT também como, como psicólogo. Eu tô conversando bastante com o GPT. Porque assim, ó. Vou mostrar pra vocês. Eu abro o GPT aqui, tá vendo? Ó, oh, o GPT abriu. Eu clico aqui no microfone, ó. Ele tá me escutando agora, ó. Ele tá me escutando. O GPT, você tá me escutando? Daí ele, ele, ele entende. Isso transcreve pra texto, ó. E ele conversa comigo. É legal, é muito bom. Tipo, pra, pra discutir coisas do canal é bom pra caralho. Por é essa. Tá, recebi um meio maletório aqui de uma coisa de aposta. mano. Sai fora, cara. Sai fora. Não irei fazer propaganda de aposta nem de NFT, porra. é pura. É pura. Vou botar música, né? Tá muito quieto, né, mano? Tá muito quieto. Não, não vou fazer propaganda Blaze, não. Sai fora. Faz alguma coisa, ninjas. Me molharão. Tipo, o que? Jogaram algo aí tu? Eu vou jogar uma toalha, pode ser? Pode ser? Propaganda de renda extra? Tipo isso. Ai meu Deus. não moral, velho. Que treta da... Que bosta, mano. É tipo isso, eu tô... Oh, esse final de semana, gente, eu fiz um bagulho muito legal. Eu peguei pra fazer umas tarefinhas do, do língua de japonês. E... E já tô quase masterizando essa primeira parte, tá vendo? Que tem, que uma, que tem umas caixinhas mais, mais. mais amarelinha, Essa caixinha quer dizer que eu masterizei essa letra. Então, tipo, ainda falta. Faço... Alô? Ai, minha voz sumiu. Minha voz sumiu, bati no cabo. Daí, tipo assim. Uh... Daí tem essas, essas aqui que eu fiz, tá vendo? Qual o nome mesmo? Como assim? Nome? Do quê? Dolingo? Dolingo? É do Duolingo. do Daí tem essas letras aqui que eu masterizei e daí tem mais aqui embaixo que eu ainda tenho que fazer, sabe? Tem muita coisa. E além disso, ó, além de tudo isso aqui que eu tenho que fazer ainda, tem a, aqui na outra aba aqui, ó, é o Hiragana. Não é o Katakana na verdade, é outro, é outro alfabeto. Eles têm três alfabeto. Japonês é muito difícil, cara. Na é, moça, na é moral, velho? Ah, caiu a legenda. Pera, eu vou arrumar. Microphone issue with microphone. Agora now the subtitle is working, right? Yeah, but I just talk in Portuguese, so yeah, I try, I I try to to make me talk more in English in English, okay? Okay guys, I will talk more in English and uh I am making this the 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 Japanese course. Uh I'm learning the alphabet first. And then after I can learn more uh, the the grammar. You know, I have to know the, the alphabet first. And the the, so the thing is that is good is that I can I can understand some some things of the lyrics of the music is of Zutomayo. and that is really nice. Gente, não partida, guys. It's the the match is not finding. The match is not being find, found. found. <laughs> Okay, eu play uh, a tank, tank, uh, tank, uh I think think tem que eu play as a tank in a match here. Uh, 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 even the game uh, yeah, yeah. Olha, olha que legal, Olha isso, galera. O We Wilbur falando sobre voltar para o QSMP. Ele falou que vai voltar para o QSMP logo, logo em breve. Um, assim é melhor, né? Mano, o é a creme? deve ser muito legal, cara. Oh, começou a partida. Mas é basicamente isso. Tô animado. Ele tá animado pra voltar, eu tô animado também. Cara, que da hora. Né? Hatsune Wilbur, yeah, Hatsune Wilbur. It'll be nice, it'll be nice. Let's go. The, for, uh, the, the match finally started. Let's go, let's go. We're gonna win. We're gonna win. Oh, yeah. Squats will lose all the ten the ten thousand points. we will we'll lose everything. Yeah, yeah, relax, Scott. We're gonna win. Time to save the world. No League well. <laughs> Why, why? You're taking life, man. Let's go. Scott's tired the drama, man. Uh, no, no. I learned through courses, but I'm using the Duolingo for learning a third language. Like I, I know uh, English because I studied on a course, on a on a presential course, an in-person course. But I'm using the Duolingo to learn Spanish, and it's working. It's really good. But it takes time, it takes time. Nice. We're good. We're good. We're good. We're good. No, nah. oh, Scott he was just a good guy, man. He just want to give, give uh, uh, his points for everyone. Mm. That is that is really nice. Th that is really kind. quadra kill me? what the fuck bro quadra kill nah quadruple kill hello hello quadruple kill hello. yeah let's go let's go game, the This match is just easy. People are not organizing the other side. Probably the play of the game is mine. I don't know. Probably, probably. Move it, robot. I know. I know. It's just drama. Relax, Scott. We love you. We love you. You know that is a part of the of the show of the entertainment. We love you, you all. Ah I can't okay, gonna die. Oh, shit. No no, it's, it's the part of the show. Oh shit, I died. The first that Oh entreto no no stop with that Scott you have to be happy you can we can we can be my my her, my hater number one you can be, can be. I don't understand Scott, I don't understand upon the king pushing back into it. I'm on fire. What else is <laughs> new? Team Q yeah we won I okay guys we won you can you can give the points play of, play of the, game. the game it's mine let's go let's go The quadruple kill. Yeah, let's go. Yeah, I see. That is the that is the stream guys. What do you think about the streams of today? Do you like it? Do you like the stream of today? I don't know why the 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 I don't know why the the background is black, but ignore it is just okay. Adorei? Okay okay. Guys, I raid someone, let me see if there's one in the stream. Uh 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 -huh, uh -huh, uh uh-huh I don't know. Let me see Relax, relax. We're gonna raid Nana. A gente vai raidar Nana, Nana tem live, acho que vocês já conhecem ela. Não sei o que ela tá fazendo, ela tá só no just sharing. Vamos conhecer ela, ela é legal, ela é muito legal. Uh, geralmente ele joga em shin, vocês vão curtir Muito obrigado de verdade, gente, pela live uh, Vamos ver quando que o Wilbur vai voltar Ele tá animado para voltar Ele ficou feliz que ele ainda tá na lore Que a galera fica falando dele e tudo mais Ele ainda tá lá com o Hatsune inimigo Ele ficou feliz disso Então o Wilbur provavelmente ele volta Assim que ele conseguir, né? Não sei quando Vejo vocês amanhã Amanhã teremos live, tá bom? É, mesmo horário, meio-dia. Começamos ao meio-dia, lembrem-se. E, por favor, entrem no, no. Na verdade, sigam o Instagram. O Instagram. Sigam o Instagram. Lá eu tô avisando sempre, tá bom? Do que tá acontecendo. Uh, postando stories diariamente. Sigam lá. Uh, meio-dia. Vambora. Vamos lá pra live da Naná. E. Qualquer coisa é só mandar mensagem no Twitter, tá? Eu vejo todos os DMs do Twitter, todos os DMs do Instagram. E é isso aí, galera. Vejo vocês amanhã. E pros moderadores, moderadores, eu vou, eu vou depois conversar com vocês lá sobre o formulário, porque eu tenho que, eu tenho que mostrar para vocês, explicar certinho as as diferenças lá que eu fiz no formulário. E é, vou tentar ser mais ativo lá no grupo dos moderadores. E é isso aí, galera. Amo vocês. Vejo vocês amanhã. É.